Thank you. Boa tarde aí a todos que estão chegando. Bom, boa tarde, pessoal. Já vi que já chegou bastante gente aí, temos umas 50 pessoas online e vamos começar pontualmente. Eu vou começar com uma revisãozinha bem curtinha do que a gente já viu. Vocês estão vendo meu slide direitinho? Então, quem, quem se juntar nos Não, próximos. está tudo, tá tudo certo aqui, Martin. Maravilha, maravilha. Então, vou começar com a revisão rapidinha de alguns aspectos que a gente viu na aula passada e a gente parte para o assunto da, da conversa de hoje. Eu só queria lembrar para vocês que a gente vai manter esse esquema é, todos os dias, né? A ideia é a gente tem um primeiro bloco de 45 minutos e vocês podem ir fazendo perguntas aí no, na sessão QA. E se vocês quiserem perguntar ao vivo oralmente, que eu acho que é até legal, dar um pouco de dinâmica e a gente ouve outras vozes e tudo, né? Então, quem quiser perguntar é, ao vivo é estimulado a fazer isso. Tá? E vocês podem ir lá colocar no QA, tem uma pergunta, que aí depois o Matheus vai habilitar o microfone de vocês na hora das perguntas. Mas quem preferir digitar também, fica à vontade, não tem problema nenhum. É, então, ao longo da, desses primeiros 45 minutos, vocês podem ir ou dizendo que querem perguntar ou digitando a pergunta de vocês, como preferirem, é, mas se quiserem falar, falem. E a gente vai ter então 15 minutos de, de respostas e depois, de novo, um outro bloco de 45 minutos e mais 15 minutos de resposta. E se não houver tempo de é, responder a todas as perguntas, a gente deixa para é, a próxima aula ou. Eu vou responder por e-mail ou por um outro canal, tá? E deixa eu ver se tem mais. Tá, mais para frente na aula eu vou, vou conversar, vou, vou falar uma coisa para vocês sobre sobre foto, tá? É, ok. Então vamos fazer uma revisão muito rapidinho do que a gente viu na aula passada de alguns aspectos, né? Uma das coisas fundamentais e que foi basicamente o nascimento da cosmologia observacional foi a medida do redshift. Né? Foi notar que é, a grande maioria das galáxias, né? praticamente todas as galáxias que a gente observa hoje em dia tem um redshift em relação a gente, né? Ou seja, elas se afastam da gente e esse afastamento é, ele, ele é medido como um deslocamento é, para o vermelho das linhas espectrais e isso é devido a um efeito Doppler é, que é, só para insistir nesse aspecto é um efeito Doppler relativístico, né? E se a gente a partir do redshift calcular a velocidade a gente pode usar essa expressão aqui, ou seja, redshift acima de um não significa velocidade superluminal de jeito nenhum. É, a gente pode interpretar a, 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 a velocidade de expansão como um afastamento físico real, embora exista uma discussão enorme na literatura sobre se é uma expansão, se é uma expansão não pode ser uma, um movimento, tem umas, tem umas coisas, tem bastante nonsense na literatura, inclusive de pessoas que sabem... É, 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 Profissionais da área, vamos dizer assim, né? Mas, enfim, o importante a levar para casa é esse: que a gente tem disgro vermelho, a gente consegue observar galáxias até disgro vermelho, cerca de 10 em casos extremos, e a gente vai ver que tem coisas que são observadas em desjugro vermelho ainda maior. Mas não há nada em contradição nesse aspecto ao que seja uma velocidade de afastamento. E para é, é velocidade relativamente baixa, a né? nossa vizinhança aqui no universo, vamos chamar assim. É, Para distâncias é, não, não muito altas, essa, essa relação entre a distância e a velocidade é, ela é uma relação linear. Tá? Ou, ou se você quiser a relação entre distância e redshift, tá? a distância, em cosmologia, existem várias definições de distância. A gente não vai entrar muito em detalhe. Mas seja ela qual for, é, em geral, a distância ela depende do redshift e depende um monte de outras quantidades cosmológicas. Mas para distâncias pequenas, existe uma relação linear entre distância e redshift, que se transmite também para velocidades pequenas, portanto, uma relação linear entre velocidade e é, distância. Essa é a relação que o Hubble é, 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 notou é, empiricamente. A lei de Hubble não é legal, porque isso não é uma lei, não é uma quantidade fundamental da natureza, é apenas uma propriedade que emerge da expansão do universo para distâncias baixas, onde percebe-se essa linearidade. E essa é constante de proporcionalidade nessa equação linear, nessa relação linear, é chamada de parâmetro de Hubble hoje em dia. É, lembrar também que as observações são realizadas sempre no cone de luz, nada mais é dizer que a gente observa com luz a velocidade de propagação da luz é C, né? e a gente então é, observa é, objetos na, como se fosse. Cosmologia é como se fosse uma máquina do tempo, né? A gente observa hoje a luz que foi emitida há muito tempo atrás, então é uma espécie de máquina do tempo, e quanto mais a gente se afasta, mais no passado no tempo a gente observa, né? E é, a gente, às vezes, costuma rotular é, um certo objeto pelo redshift que ele tem, né? E isso é, claro, o, o, o redshift ele tem uma composição da expansão do universo, ele tem uma composição também de uma velocidade peculiar própria para cada galáxia, a gente vai falar um pouquinho sobre isso mais para frente. Mas, basicamente, o, o, o redshift é uma medida de onde essa galáxia está. A gente usa isso como uma medida de distância ou de tempo. A gente rotula a galáxia está redshift 10. Isso significa que é, a luz foi emitida há tantos bilhões de anos. O tempo, naquela época, era tanto. Para onde de Hubble, a gente pode calcular quanto valia naquela época. Qual é a distância? Então, a gente usa, muitas vezes, é, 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 a, o tempo, a distância e o redshift não, não são a mesma coisa de jeito nenhum, mas estão relacionados e a gente, às vezes, é, é, se refere a um evento que aconteceu em tempo tal, ou um evento que aconteceu no redshift tal, e a gente usa muito essa, essa troca, vamos dizer assim. É, e, como a gente viu, eu não demonstrei, mas é muito fácil demonstrar, existe uma relação muito direta entre o redshift e o tempo. Tá? É, lembra que o fator de escala, é, perdão, o redshift e o fator de escala, né? esse fator de escala é o que mede o quanto as é, quantidades todas na expansão média do universo, como todas as escalas Variam. Então, se o fator A multiplicou por 2, significa que a separação média entre duas galáxias se multiplicou por 2. E a gente, a gente pode escolher um valor de A hoje, a gente costuma escolher o valor de A hoje como sendo 1. Um. Então, A0 seria A subíndice 0, seria o valor de A no, no tempo T0, que é hoje, por construção, e a gente muitas vezes escolhe esse A0 sendo igual a 1. Um. Então, nessa escolha. A, a, a relação entre o fator de escala e o redshift é trivial, essa é uma relação exata. É, então o A nada mais é que 1 sobre 1 mais E. Então a gente pode fazer essa, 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 é, a gente pode falar de coisas que aconteceram num certo tempo, num certo valor de A, ou num certo redshift. E é, a taxa de expansão ela é a derivada de A sobre A, né? a ponto sobre a é, é a, a, a é a taxa de expansão. E isso calculado hoje, a ponto sobre A calculado em T igual a T zero, é exatamente o H0, é a taxa de expansão hoje. Mas a gente pode calcular essa taxa de expansão em vários outros momentos da história do universo, como a gente já vai ver. Muito bem, a gente viu a equação de Friedman, que é a equação que governa exatamente a evolução temporal de A em função das componentes de matéria que tem no universo e da curvatura dela, dele, né, do universo, e das seções espaciais do universo, para ser mais preciso. E é, essa equação ela vem da relatividade geral. É, ela é justamente uma equação que a gente pode escrever como uma equação para o parâmetro de Hubble. A gente pode escrever A ponto sobre A é igual à soma de todas as componentes de matéria e energia do universo multiplicada por, por esse fator, menos K, que seria um parâmetro ligado à curvatura, sobre A ao quadrado. É, e a gente, se a gente quer resolver essa equação, a gente precisa saber quem é Rho de A. Rodear, né? e para saber Rho A, a gente tem que olhar para a conservação da energia se a gente tem várias componentes e elas não interagem entre si, é, é, que é uma boa aproximação durante vários momentos da história do universo, a gente tem essa é, equação para cada uma das componentes. E ao ter uma equação de estado, P igual P de ρ, a gente pode resolver isso como um ρ de A. E a gente fez alguns exemplos disso na aula passada. Né? Então, pro, tendo aqui o ρ de A, a gente consegue obter quem é o H. É, a gente pode resolver a equação diferencial para ter o A de T, ou a gente pode saber querer saber quem é o H de T, quem é a taxa de expansão. A gente, inclusive, pegou alguns exemplos simples. Poeira é né, matéria que não tem pressão, então a densidade é proporcional ao inverso do volume, só de, a diluição da quantidade de partículas pelo volume aumentando com a expansão do universo. A gente viu o exemplo de radiação, onde P é igual a um terço de ρ, isso aqui cai como A-4. E é exatamente a, a, a relação a T à quarta que a gente tem para um gás de fótons. Né? Então a gente tem uma relação direta entre a temperatura desse gás de fótons, que a gente vai falar sobre ele hoje, e a, a, o fator de escala. É, e a gente pegou também um outro exemplo, que era o exemplo de uma equação de estado do vácuo quântico, em que pegou a menos ρ, ρ é constante, e aí, é, enfim, o A de T é uma exponencial. É, e o fato de que de, então, de diferentes componentes de matéria do universo escalonarem de forma diferente com o fator de escala, lembrando que o fator de escala ele está, ele está, pelo menos no universo atual, ele está sempre aumentando com o tempo. Né? Então, ao, ao, ao aumentar com o tempo o fator de escala, as diferentes é, componentes de densidade e energia vão escalonar de forma diferente. E isso significa que elas vão ser predominantes aqui na equação de Friedmann em tempos diferentes. Então a gente diz. Quando esse termo aqui é muito maior que os outros, a gente diz que o universo é dominado pela radiação, tá? E a taxa de expansão é, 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 é basicamente ditada pela radiação. Quando a radiação cai, a gente tem uma fase dominada pela matéria. Depois, é, atualmente, a gente teria uma fase que é dominada pela energia escura, é, que requer é um curso inteiro para falar sobre ela. A gente não vai falar nela nesse curso. Mas uma explicação seria que fosse uma constante cosmológica, nada mais. A gente tem essas várias eras e a gente manipulou um pouquinho a equação de Friedmann para é, é, primeiro para colocá-la em certas quantidades que são mais é, trabalháveis do ponto de vista de intuitivo do ponto de vista numérico ou seja em vez de trabalhar com a densidade física a gente introduziu uma densidade é, chamada que é a densidade crítica e a gente passou a descrever as outras densidades de todas as componentes em termos dessa densidade crítica então a densidade crítica é aquela para a qual a curvatura é zero então é fazendo isso aqui igual a zero eu, eu, e, e a soma das densidades seria a densidade crítica, eu vejo que a densidade crítica é h ao quadrado sobre 8πg multiplicado por 3. Hoje, né? A gente faz essa escolha hoje, é, é, o parão de Hubble em relação a hoje. Então a definição de densidade crítica é essa daqui, e a gente pode então reescrever a equação de Friedman usando essa definição da densidade crítica e dividindo tudo aqui pela, pela, por, é, dividindo tudo isso aqui por h0 ao quadrado, né? Aqui fica Rho sobre ρ crítico, que são os ômegas, né? Hoje eu vou ter o escalonamento do ômega com o fator de escala e eu vou ter o H0 que é, multiplica. Em outras palavras, opa, em outras palavras, eu vou ter que o H é igual a H0 ao quadrado vezes o ômega de cada componente vezes esse escalonamento aqui com o fator de escala. É, ok, então é isso. A gente pode escrever então é, a, a taxa de expansão do universo para um dado momento do fator de escala. Né, como sendo a taxa de expansão hoje, e multiplicada por essa, esses ômegas todos aqui, onde o ômega k é k sobre h0 ao quadrado. É, lembrando que, se eu quiser escrever isso em função do Redshift, é só botar que o A é 1 sobre 1 mais z. Então, eu tenho uma expressão do parâmetro de Hubble em relação ao Redshift também. E, e esses parâmetros aqui, ômega k, ômega lambda, ômega r, a gente consegue medir eles observacionalmente. A gente vai falar um pouquinho sobre isso ao longo do curso, mas tem uma assim, diversidade enorme de dados é, observacionais que permite a gente medir esses parâmetros. E é muito cômodo falar deles, né? Um é 0.3, 0.7, 10 a menos 5, não é 10 a menos 32 gramas por centímetro cúbico. Então, é uma, é uma vantagem bem prática de definir esses ômegas. E o que essa grande diversidade de dados atuais aponta é que a soma do ômega M e ômega lambda é próximo de 1, tá? é compatível com 1. Ou seja, é, o ômega K... É a, a outra coisa que eu não falei, desculpa, é que na hora que a gente faz essa manipulação, o que a gente vê é que o ômega k fica sendo 1 menos a soma de todos os outros ômegas, tá? Então o ômega k que é definido como k sobre h 0 ao quadrado, tá? O ômega k ele fica como 1 menos ômega m menos ômega r menos ômega lambda. Então se a soma de todos esses ômegas é 1, significa que o ômega k é zero, tá? Então os dados atuais mostram que o ômega r é 10 a menos 5, é a densidade de energia na forma de radiação hoje é 10 a menos cinco. Tá? o ômega m é cerca de 10 a menos 3 o omega lambda é cerca de 10 a menos 3, é 7 é 0,7 e o omega k é muito pequeno tá? então basicamente hoje a gente tem um universo em que é, atualmente ele basicamente é matéria escura e constante cosmológica ou energia escura seja o que o que ela for tá? e a gente vai voltar a falar um pouco sobre essas quantidades aqui Ok, então é só para enfatizar, é, essa quantidade aqui, Omega M, é a quantidade que se comporta com matéria lá na equação de Estado, que tem uma, um ρ um proporcional a A-3, certo? Então, isso vai incluir a matéria escura, vai incluir é, é, a matéria conhecida, e a gente vai ver é, qual é a contribuição para esse ômega. Vamos supor que toda a matéria conhecida, hidrogênio, hélio, etc., é, consiga somar ômega m igual a 0,3. Maravilha! Então não tem matéria escura, é só achar. Que em algum lugar vai ter algum hidrogênio escondido. Mas se a gente de alguma forma tiver algum jeito de, de dizer, não, olha só, soma tudo que é partícula conhecida e dá ômega M 0.003, então isso quer dizer que tem que ter alguma coisa além da matéria conhecida. E isso é uma das coisas que a gente vai ver na aula de hoje. A gente vai ver que existe uma forma de medir ômega da matéria conhecida e que ela dá um valor bem diferente desse ômega, que é a matéria total. Tá? Esse ômega 0.3. Ele é compatível com as observações em galáxias, em aglomerados de galáxias, em estrutura em grande escala. É compatível com a medida de lentes gravitacionais. Então tudo indica que esse ômega m da matéria realmente é 0,3. Medidas muito é, diferentes entre si, que usam física diferente, escalas diferentes, épocas do universo diferente Todas elas convergem que esse ômega é da ordem de 0,3. Em breve a gente vai ver qual é a, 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 a contribuição a esse ômega que pode ser dada pela matéria é, usual. Muito bem, feita essa é, revisão em voo de pássaro de alguns aspectos da aula anterior, vamos partir para a aula de hoje e a gente hoje a gente vai falar basicamente da história térmica do universo, da, da evolução do universo. A gente vai começar tratando só a história térmica, ou seja a gente, a gente vai ver que o universo passa por uma série de processos e etapas ao longo de sua história, porque a temperatura dele varia abruptamente. E a gente depois vai olhar como é que as estruturas se formam no universo. Tá? Tendo estudado a história térmica e a formação de estruturas, aí a gente vai estar preparado, digamos, para atacar todos os aspectos da matéria escura. Alguém perguntou, ah, que características a matéria escura tem que ter? A gente vai entender um pouco, tendo entendido a história do universo. A gente vai entender um pouco as características da matéria escura, tendo entendido como é que se formam as estruturas. E aí a gente vai ver o que é permitido e o que não é permitido para a matéria escura no contexto do arcabouço de conhecimento que a gente tem da cosmologia. Então, esse é o objetivo da aula de hoje. Meio que fechar esse voo de pássaro, esse arcabouço cosmológico, entremeado de informações para a matéria escura, mas principalmente isso vai ser o contexto dentro do qual a gente vai discutir nas próximas três aulas mais detalhadamente os possíveis modelos de matéria escura, explicações a matéria escura, inclusive explicações alternativas como modificações da gravidade. E então só para lembrar ainda sobre a aula passada é, o que a gente falou é que a evolução do universo ela seguia é, o fator de escala seguia essas curvas é, é, hoje em dia ela, o universo está acelerando então na verdade a curva muda de concavidade tá? mas o importante é que Qualquer, é, qualquer solução que a gente tem hoje para a evolução do fator de escala mostra que no passado ele era muito pequeno e ele tendia a zero. Esse zero, fisicamente, como a gente falou, é, é, pode facilmente ser evitado por uma série de físicas novas. Mas a gente não está interessado aqui. A gente está interessado no que acontece aqui. Quando, quando o fator de escala fica muito pequeno, ele pode ficar arbitrariamente pequeno, a temperatura fica arbitrariamente grande. Essa é, que é a grande questão. Então, quando eu remonto para o passado do universo. A gente vai chegar a momentos em que a temperatura é exorbitantemente grande e vai acontecer um monte de fenômenos físicos ligados à física de partículas, que a gente sabe que acontecem quando a temperatura é muito alta, quando a energia é muito alta. E esses fenômenos de física de partículas estão dentro do domínio, digamos, da física conhecida, e quando a temperatura é ainda mais alta, ou seja, para tempos ainda mais remotos, a gente passa a, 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 a estar numa situação física que não é acessível a nenhum acelerador e para a qual não tem uma teoria física fechada. Então, à medida que a gente remonta para trás na história do universo, a gente vai estar falando de momentos onde o universo é mais quente, onde entra cada vez mais uma física de altas energias, onde a gente conhece a teoria, onde a gente tem dados, mas chega um momento em que a gente tem a temperaturas e energias tão altas que a, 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 não é uma física estabelecida ainda. A gente vai falar um pouco, é, é, digamos, especulações baseadas em várias ideias dessa física, mas não é algo que esteja totalmente estabelecido, e mais ainda para. para é, Tempos menores, mais próximos da singularidade, aí pode acontecer qualquer coisa. Eu não vou nem ter é, é, o. o, o é, como é que se diz? Não vou. É, enfim, não, não vou entrar nessa seara daí. É, uma coisa importante é a gente. É, muitas vezes eu fico falando em energia e falo em, em, em KT, em, em kev, né? Energia de. de, de muito nas unidades que a gente usa muito na física de partículas. Eu vou falar em temperatura também, e às vezes a gente fala de temperatura em keV, ou fala até de massa em keV, meV, gev enfim, algum múltiplo do elétron-volt. A conexão entre tudo isso, claro, é dada, por um lado, pela, é, pela equivalência massa-energia, né então às vezes a gente, a gente vai falar de massa em unidade de energia porque a gente está fazendo sempre implícito que a gente pode fazer essa conversão daqui. né E em relação à temperatura, a energia é KT. Então muitas vezes a gente usa temperatura, massa e energia de forma intercambiável, a gente sabe como é que é a conexão física entre elas. Né? A, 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 um, algum, algum grau de liberdade térmico, vamos dizer assim, numa temperatura T, vai corresponder a uma energia KT. Né? Algum objeto de massa de repouso M vai ter uma energia de massa de repouso MC2. E é, a gente vai ver que, do ponto de vista das partículas, é, o tempo todo a gente vai estar falando de partículas aqui, agora, é, um, um conjunto de partículas em equilíbrio térmico, ele vai ter é, dois regimes. Se a temperatura é muito alta, ou seja, se kT é maior do que MC ao quadrado, a gente diz que ele é relativístico. As velocidades vão ser, inclusive, é, é, próximas da da luz e tudo mais. Então, um, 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 um conjunto de partículas em que a energia térmica é maior que a massa de repouso, a gente vai dizer que é relativístico. A gente vai ver que a equação de estado dessa coisa é igual a um terço de Rho. Não importa se for algo que sejam é, é, prótons, neutros, se, se sejam neutrinos, qualquer coisa que tiver que satisfizer essa condição vai ser relativística. É claro que a luz, como tem massa zero, sempre vai ser relativística, os fótons. E se a gente tem a situação contrária, KT é muito menor do que MC ao quadrado, a gente tem uma situação em que esse gás é, ou esse conjunto de partículas vai ser um gás é não relativístico, então a gente tem que a pressão é muito menor que a densidade, tá? É, a forma tem muitas é, é, então a gente vai só para lembrar a gente vai ficar usando essa, é, de forma intercambiável massa energia e temperatura né? e a forma da gente conectar essas quantidades todas por exemplo um fluido é, é, em, é, para um conjunto de partículas em equilíbrio térmico a gente vai usar as funções de distribuição né? se forem fermions distribuição de fermi-dirac se forem bósons é, é, distribuição de bose-einstein e que que é a densidade de um certo conjunto de partículas da é energia de cada partícula, que é uma função do momento, vezes a, a, essa função de distribuição que dá a ocupação. Né? Então, a gente vai, é, se a gente quiser calcular a densidade, é uma espécie de energia média, né? uma energia média pesada pela função de distribuição. Então, o que a gente vai considerar? O que é a energia de uma partícula livre? M2 mais P2, né? seria teria PC2, mas vamos fazer C igual a 1. Então, essa aqui é a energia de uma partícula livre, essa aqui é a distribuição no equilíbrio termodinâmico, e essa aqui, então, dada uma temperatura. E uma massa, integrando em todos os momentos, você tem qual é a densidade. E qual é a pressão? A pressão ela vai ser dada também por uma integral envolvendo uma média na função de distribuição. E aqui você pode mostrar que, não vou mostrar aqui, mas que a pressão é o é, é, é um momento um ao quadrado sobre três vezes a energia tá? integrado em, todas as, em toda a função de distribuição. Então a gente também sabe como fazer essa conta. Então são dois cálculos, dada a temperatura, a gente tem a densidade e pressão. E a gente pode calcular dois limites, o limite em que m sobre t é, é muito maior do que 1, ou o limite contrário, em que m sobre t é muito menor do que 1. Isso vai dar é, um, um p igual a um terço de ρ, ou p é, é, é muito menor do que ρ. Tá? Isso também vai dar, se eu uso que t é um sobre a, isso vai dar o ρ igual ao Rho proporcional ρ a menos 3 no caso, e ρ proporcional a ρ menos a 4 no segundo caso. Enfim, daí saem todos os regimes que você puder imaginar a partir dessa microfísica daí. É, aqui eu estou mostrando só um exemplo, a curva contínua está é, representando aqui, no caso são neutrinos, mas podia ser matéria bariônica, é, qualquer matéria matéria comum que tem massa, né? então para o Z baixo ela se comporta com A a menos 3, Tá? À medida que eu vou para um Z mais alto, ou seja, um A menor, uma temperatura maior, a temperatura aumenta até que ele vai ficando relativístico. E essa coisa aqui passa a ter um comportamento com A menos 4. Então, uma mesma quantidade de matéria, sei lá, prótons, o gás de prótons, pode ser não relativístico numa circunstância e quando a temperatura é muito alta, ele vira relativístico. Então, esse aqui é um exemplo. Aqui, assintoticamente, é A menos 3. Aqui, assintoticamente, é A menos 4. Ele tem essa mudança é, quando KT é da ordem da massa, tá certo? É, e falando em partículas, vamos fazer aqui um, um apêndice é, para falar um pouquinho do modelo padrão da física de partículas. É, a gente não vai entrar em muito detalhe, mas é, nesse âmbito do universo primordial é muito importante a gente é, falar um pouquinho sobre o modelo padrão. Então, no modelo padrão das, da, das interações fundamentais, a gente tem esse um conjunto de vários tipos de partículas. Né? É, primeiro que a gente tem é, partículas que a gente associa à matéria, né? são partículas de spin sementeiro, é né? como os quarks. É, como, como, como os neutrinos, e tem é, partículas que a gente in, é, associa a interações, são as partículas que têm inteiro. inteira. É, isso seria o caso do fóton, por exemplo, é, dos gluons, dos bósons Z e W da interação fraca e do Higgs. É, o Higgs é, é, ele tem um papel um pouquinho diferente, mas é, vai aqui. Né? É, e a descrição disso tudo, né, dessas interações, é no contexto da teoria quântica de Campos, a, gente, a dinâmica de, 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 desses campos é dada por uma ação, né? E, mas a gente claro que não vai entrar em muitos detalhes, eu só em um momento eu vou mostrar essa ação, e a partir da ação a gente pode tirar basicamente todas as propriedades físicas. O que os colisores de partículas fazem é acelerar as partículas numa, numa, numa velocidade tão grande que a temperatura, que a energia delas é enorme a temperatura fica maior do que a massa de repouso, e em colisões você acaba podendo criar um, um, um conjunto de partículas. Eu sempre ficava intrigado porque as partículas é algo super quântico, né? e nos aceleradores você vê essas retas, assim, trajetórias. Como é que eu falo de trajetória de uma partícula quântica? É só porque o momento é muito alto. Então, é, quando o momento é alto, vale o limite clássico, independente se a partícula é fundamental ou não. Tá? E é, que propriedades essas partículas têm? A gente sabe, né? elas têm massa, carga, spin e vários números quânticos que elas carregam ligadas às várias é, interações que elas podem sentir. Né? É, se bem, toda a, a, a física então está definida a partir da ação, né? é, do ponto de vista de, de, de medida, o que se mede é, experimentalmente, por exemplo, é a sessão de choque. Então, do ponto de vista experimental, o que é muito relevante são as sessões de choque das vários possíveis processos envolvendo essas partículas todas. É uma outra forma, sei lá, mais contemporânea de mostrar as partículas é dessa forma: é colocar o Higgs aqui no centro, o Higgs é a partícula que vai dar massa às outras partículas, os mediadores das interações aqui no, no segundo, no, no segundo... É, no segundo nível, né? todas essas partículas então são partículas de spin inteiro, então todas vão ser bósons. E aqui os férmions, que são as partículas de spin sementeiro. a gente tem os hadrons, que são as partículas que vão sentir as interações é, fortes, e a gente tem os leptons, que são os neutrinos e os e os é, o tal, o mu e o elétron. É... Essas partículas, que são as que a gente conhece até agora mais fundamentais, elas se agrupam em outras partículas. Né? Se a gente tem é, um número ímpar de quarks, a gente vai criar baryons. Né? É, então, se a gente tem um número ímpar de hadrons, a gente vai criar baryons. É, é, por exemplo, a gente tem um mais, um que seria um quark up com um antiquark down. Né? É, a gente também tem, claro, prótons e nêutrons, que são partículas que têm três, é, é, três hadrons. E existem várias outras partículas instáveis que compõem, é, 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 por combinações de três desses rádrons aqui. Tá? Existem especulações se tem pentaquarks ou números maiores, né? mas a gente sabe que tem, pelo menos, é, mesons, que são combinações de dois quarks, e baryons, que são combinações de três quarks. Que talvez poderiam ser até de né, é, número maior, ímpar. É, é, as partículas, a grande maioria delas é instável, ela decai espontaneamente. Elas podem ser produzidas em choques, você vai criar partículas novas, elas podem ser aniquiladas, por exemplo, partícula anti partícula, e elas têm interações, é, é, no mínimo elas têm interações. É, é, enfim, existem pelo menos quatro interações conhecidas, nem todas elas vão, ter, vão sentir essas quatro interações. É, um exemplo de decaimento é aqui o pion, que vai decair no muon e no neutrino do muon. É. Representar essas interações é, é, é feito muito nessa forma do diagrama de Feynman. Né? O diagrama de Feynman ele tem uma interpretação bem mais profunda. Ele tem, ele, ele é, é, a gente vai aqui ficar vendo sempre diagramas muito simples, diagramas de que, que, é, com um vértice. É, é, a gente vai ver diagramas muito simples que estão envolvendo assim sempre é, troca de uma partícula ou que são inter, inter, interações de vértice. A gente nunca vai estar falando de coisas mais complicadas que é, é, como eu ia dizendo, o diagrama de Feynman é uma forma de você entender as interações entre partículas e é uma forma perturbativa de você ver. Você pode ter certas interações que não são é, que, tem, que você vai calcular em várias ordens é, é, na constante de acoplamento, e você vai ter várias formas de calcular essas, essas interações. Aqui a gente vai é, olhar para o diagrama de Feynman quase como um desenhozinho, quase como essa ideia intuitiva de que entra uma partícula, vem outra partícula, troca uma partícula, sai uma para lá e sai uma para cá como o tempo passando daqui para cá e aqui tendo alguma interação de partículas, né? Mas isso, como eu falei, é uma coisa mais profunda, É, é serve para fazer contas mesmo, para você fazer o cálculo de uma interação, você tem aqui sempre a, a constante de acoplamento quando você tem esse tipo de, de conexão, você pode ter diagramas de vários loops, enfim. É, a gente não vai entrar em nenhum detalhe, é, mas isso é, é corriqueiramente usado na, na, na física de partículas, né? É, mas a gente vai usar bastante esse tipo de diagrama de Feynman representando essas interações, esses processos. Então a gente pode é, é, pensar no, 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 no decaimento do pion. Aqui vem o pion, ele vai é, é, trocar uma partícula W, e vai decair no muon e no neutrino do muon. É, a gente pode é, pensar nisso como se fosse um processo só: é, é, pion, dando muon e neutrino. É o que a gente é, veria numa teoria, na teoria de Fermi das interações fundamentais. Mas é, na, na teoria eletrofraca aparece esse, esse mediador dessa interação, é, que é o, é o, o, o W. É, bom, então, basicamente queria introduzir assim, algumas ideias, alguns conceitos da física de partículas, e é, eu já até adiantei que assim, você tem basicamente quatro interações conhecidas, né? a interação eletromagnética, a fraca, a forte e a gravitacional. A eletromagnética já vem até de uma unificação entre o, a eletricidade, magnetismo e a, a ótica, né, e a luz. É, e o, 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 a, a, a interação fraca ela era vista como uma interação independente até que veio a teoria de Weinberg-Salam, que é a unificação eletrofraca, que diz que quando a temperatura é muito alta, ou quando a energia é muito alta, você tem que a constante de acoplamento é, ela, ela vai ser igual. Basicamente, você vai ter uma, uma Unificação dessas interações. Ou seja, essas interações vão ser descritas por um arcabouço só, que é a interação eletrofraca. E é, para essas temperaturas mais altas, a gente é capaz de, de produzir ou ver o, o Z0 e o W. E, e para temperaturas mais baixas, a, a interação fraca se comporta de uma forma efetiva, como eu falei, como era descrito pela interação de Fermi. É, seguindo essa mesma ideia. É, existe uma, uma, uma especulação, existem teorias em que todas as constantes de acoplamento de todas as forças elas iriam para o mesmo valor, então, seria uma unificação das forças, então também unificação da força eletrofraca com a força forte, fazendo a teoria de grande unificação e talvez até uma teoria de, do todo, né, theory of everything, é, combinando as quatro interações fundamentais, a teoria de, de cordas é uma tentativa de fazer isso. É, se é possível unificar as forças, bom, eu não, não vou não vou tomar partido nessa questão. É, o fato é que a, a força gravitacional e o outro conjunto de interações fundamentais não são compatíveis, não são descritas na mesma linguagem, isso é muito esquisito na física, não, não dá, né? A gente sabe que em algum momento eu vou ter que. A gravidade não é compatível com a mecânica quântica. Isso, se a natureza é quântica, vai ter que acontecer algo com a gravidade. Então, qual é a solução desse problema? É, não sei. É, existem. Tentativas de quantizar a gravidade separada das outras interações e tentativas de colocar tudo no mesmo, é, no mesmo framework. E um exemplo é a teoria de cordas. É, o fato é que não existe nenhuma teoria estabelecida, testada com dados, nem nessa unificação, nem nessa unificação. Então, a unificação eletrofraca que deu o prêmio Nobel a Weinberg ela está testada experimentalmente. As outras unificações, não. E aqui estão mais ou menos a escala de energia em que acontece essas unificações, é, em unidade tera eletronvolts Tá? Então, Teve a gente, é, uma, é uma energia que é atingível nos aceleradores hoje em dia, sem problema nenhum. 10 a 12 não é, 10 a 16 menos ainda. E temperaturas: a gente está falando de temperaturas de 10 a 16 Kelvin, né? é 10 a 28, 10 a 32. E o que é interessante é que a princípio é, da história do universo, a gente passou por essas temperaturas todas. Que a, a princípio, a gente vai até, indo até, assintoticamente até infinito. Né? Então, é, certamente, o universo passou por uma etapa em que ele passou pela, pela unificação eletrofraca, né? e como é uma aproximação excelente, o universo está em equilíbrio termodinâmico, é, é, é curioso, porque ele está em expansão rápida e tudo, mas a interação entre as partículas é, é, é mais rápida ainda, então, na grande maioria das, das etapas do universo, ele estava em equilíbrio termodinâmico, então a gente pode falar de uma temperatura, e é, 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 no, no 10 a menos 2 segundos daquele momento inicial que a gente está chamando de Big Bang, a, a, a temperatura era a temperatura do, da unificação eletrofraca, depois a gente teve a, a separação entre eletricidade e magnetismo. E essas outras unificações... Aqui seria o tempo de Planck, tá? é, que é um tempo que sai de combinar as constantes fundamentais C, G e H, e é, seria o tempo associado à, uni, à quantização da gravidade ou à, à unificação de, de todas as forças, e numa, num, num tempo maior... Pouco maior teria acontecido a é, unificação, é, da, da grande unificação. É, quando existem essas, essa, essas, essas. Na verdade, não vai dar para entrar em detalhes, né, mas essas é, unificações estão ligadas a simetrias, e essas desunificações, essas separações em teoria, estão ligadas a quebras de simetria. Quando acontecem quebras de simetria, você tem a produção de certas coisas chamadas é, defeitos topológicos. Tá? É, é, então você tem primeiro, você tem, quando tem uma cabra de simetria, você tem uma transição de fase, e ao passar por uma transição de fase, você tem a possibilidade de criar defeitos topológicos, e isso era é uma questão que foi muito debatida do ponto de vista cosmológico. Tá? Depois a gente vai voltar um pouquinho a falar sobre isso. É, então, agora que a gente fecha esse parêntese um pouco sobre a, a física de partículas, a gente vai contar um pouquinho o que, o que a gente sabe da história do universo, tanto do lado mais especulativo, quanto um lado. É, sólido, baseado em física conhecida, em dados observacionais, é, para contar um pouquinho qual é a nossa visão da história do universo, qual é a visão predominante sobre a história do universo. E eu vou começar com, digamos, uma, um fenômeno físico que ele é ainda não é, digamos, confirmado, não tem um modelo teórico completo por trás, mas ele é, digamos, aceito pela, pela maioria. É, a gente vai ver que se não aconteceu isso, e esse isso chama-se inflação. É, pode não ter tido inflação, mas se não teve inflação, não teve alguma coisa parecida para resolver os problemas que a inflação resolve. Então eu vou começar falando da, da inflação, né, colocando esse porém, que a, a inflação é um cenário, ela não é uma teoria fechada. Ela tem implicações que foram comprovadas observacionalmente, mas ela ainda é uma teoria é, bem sujeita a bastante debate. Então vamos começar com a inflação. É, a inflação ela foi criada para resolver alguns problemas que existiam na cosmologia na década de 80, 1980. O primeiro é o fato do universo ser praticamente plano, o fato daquele K ser próximo de um. Né? Por que, que esse K é próximo de um? Né? Por que, que o universo não começou com uma curvatura muito grande, positiva ou negativa? Se de repente eu peguei um pedaço do universo e fiz esse pedaço expandir exponencialmente de um fator enorme, então a gente, digamos, é como pegar uma, uma bola que você vê a curvatura e faz essa bola ter igual ao raio da Terra. A gente não percebe a curvatura, né? tanto que tem seres... Não vou comentar sobre isso, mas que argumento que a Terra é plana. Mas o fato é que é, é, se eu, eu, eu tenho algum processo físico que estica demais o universo, ele vai torná-lo quase plano. Né? Uma outra questão que aparece, a gente vai voltar a falar sobre isso também, é que o universo é homogêneo um isotrópico demais. A gente tem, é, olha para regiões do universo distantes que, em princípio, nunca tiveram contato causal, nunca tiveram oportunidade de se conhecer e estão à mesma temperatura. Como é que pode? Como é que elas entraram em equilíbrio termodinâmico? A inflação é, aborda esse problema porque duas regiões que estavam em contato causal foram separadas do contato causal e agora é, é, vão entrando no nosso horizonte. Agora eu vou vendo essas regiões, é, é, mas elas estiveram. Agora eu vejo essas regiões de forma distinta, né? não tem é, conexão causal entre uma e a outra, mas é, no passado elas estiveram. Então isso explica é, a, a questão da, da. um pouco a questão da, da, da isotropia da homogeneidade. É, existem várias discussões sobre alternativas a, a isso e se resolve esse problema de forma satisfatória ou não, mas isso foi assim motivações para a inflação. É, e uma outra questão que era muito importante na época era essa questão dos defeitos topológicos. Como eu falei, se você tem essas transições de fase que são essas, que vêm dessas quebras de simetria, você pode produzir certos objetos chamados defeitos topológicos e se você faz a conta, né, é, digamos assim, é, direta, é, baseado nas ideias da teoria de grande unificação e tudo mais, você teria a produção de cordas cósmicas e monopólios magnéticos. Em particular, os monopólios magnéticos seriam produzidos em tanta quantidade que o universo teria recolapsado rapidinho. Como é que o universo não colapsou? Ah, então, a inflação resolve esse problema também, porque ele ao, ao ter uma expansão abrupta, é, drástica e durante muito tempo do universo, ela joga os monopólios para fora, barra e para baixo do tapete. Isso, essa era a motivação. tá? De brinde, elas trouxeram uma, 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 uma previsão de que é, flutuações quânticas naquilo que produz inflação, que seria um campo escalar, elas vão produzir é, é, sementes de perturbações. E essas perturbações vão ter um espectro muito bem definido vão ter uma amplitude em função da escala muito bem definida tá? que vai ser praticamente invariante de escala. Então, a, a inflação te dá um mecanismo de produção de perturbações. E a gente vai ver que isso é uma coisa muito importante. É, isso é que dá força para mim né, a, a, na teoria inflacionária. Porque ela foi feita para resolver problemas. Então, se ela não resolvesse, né, qual seria a graça? Mas a graça de uma teoria física é quando você faz uma previsão nova, concreta, testável, e você observa aquela previsão. Porque a teoria não foi feita para resolver esse problema. Então, e, isso é um aspecto da, da inflação. Ela, ela, ela resolve um problema que, que, que era novo, que não era o problema que motivou essa teoria e que está muito conectado às observações. Na ideia da inflação, então, modelo mais simples, você tem um campo escalar, você tem uma ação para esse campo escalar, isso aqui é um termo cinético, isso aqui é um potencial, e ela acontece tal que esse campo escalar ele está, ele, ele está descendo muito suavemente esse potencial. Então você tem um campo escalar chamado numa situação chamada slow roll. Tá? Esse termo cinético aqui, essa derivada temporal, que é, no caso do universo homogêneo vai sobrar só o ponto. Nessas derivadas aqui, né? Derivadas em relação a. a esse Mi aqui é 0, 1, 2, 3. É derivada em relação à parte temporal e relação a e é derivada em relação às a, a, comunidades espaciais. Mas no universo homogêneo isotrópico fica isso aqui. Como esse termo aqui é subdominante em relação ao potencial, fica um P igual menos ρ. Fica uma solução bem próxima da solução de vácuo, nessa configuração de Slow Roll. E isso dá, se vocês olharem lá naquelas soluções que a gente já viu, P igual menos ρ dá um ρ constante e o rolo constante dá uma expansão acelerada, dá um a proporcional a e elevado a ht, tá? Então é uma expansão exponencial. Então, um campo rolando devagar produz uma expansão exponencial, e essa expansão exponencial é que resolve aqueles problemas todos que a gente falou, que foi proposto para resolver. Tem várias questões de inflação, ela deveria ter pelo menos 60 e folds, ou seja, é elevado a 60 vezes expandir. E o universo aí fica muito gelado. Como é que esse universo depois vai, vai encaixar no resto da história térmica, que é um universo muito quente? Né? Tem várias formas para isso. Uma delas é o reaquecimento é uma interação desse campo escalar depois com outras partículas. E essa interação pode ter dado origem a todas as outras partículas. Pode ser que inicialmente tinha só esse campo Φ, e esse campo ele desce o potencial devagarinho, mas depois ele fica oscilando, e ao oscilar e interagir com outros campos, ele acaba reaquecendo e dando origem a todas as partículas que a gente conhece. É, como eu falei, uma coisa importante da inflação é prever que ela vai ter como sementes de flutuações de densidade tá? de origem quântica, que você pode calcular na teoria quântica de campos, e essas sementes, na hora que o universo expande abruptamente, é, passam para o domínio clássico, passam para as escalas clássicas observáveis. Então, na, na, no contexto da inflação, a, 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 as primeiras flutuações teriam uma origem quântica, tá? E isso te dá por um lado, um espectro que é quase invariante de escala, a gente vai falar um pouquinho sobre isso, e é flutuações muito específicas, que são adiabáticas e gaussianas. Então, é uma coisa bem preditiva. Eu te dou eu te produzo um tipo muito específico de flutuação. Será que isso é observado nos dados ou não? Já vamos falar sobre isso daqui a bem pouquinho. É, e talvez, nesse momento da inflação, a gente poderia também ter a criação de buracos negros primordiais. Então, como a gente vai ver, é, buracos negros primordiais são candidatos à matéria escura. São candidatos meio ressuscitados. Houve um, um, um pico de interesse nos últimos três anos é, em buracos negros primordiais. Uh, e a gente é, vai ver por que esse pico e, e quais são os, os limites que a gente conhece. Mas, seja qual for, é, se existem buracos negros primordiais, é muito provável que, que eles teriam sido é, criados nessa, nessa época do universo. Muito bem. Então. Passada da inflação, vamos começar a falar um pouco mais é, das teorias conhecidas, né, da, da unificação eletrofraca e da, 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 da é, cromodinâmica quântica. Quando a temperatura do universo fica abaixo de 100 GeV, é que a gente tem a, a, a separação, é, a quebra da, da, da unificação eletrofraca. Né? Então, aí é o, que, o que acontece é que esses bósons é, vetoriais, que são bósons é, W e Z0, é, eles ganham uma massa através do mecanismo de Higgs. Eles viram, transformam uma interação de curto alcance que passa a ser a interação fraca, né? E aí sobra o, o, o fóton que é que, me, que vai ser o mediador de uma interação de longo alcance que é a interação eletromagnética, né? e, e então esses, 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 esses mediadores das forças é, é, no PA, da força nuclear fraca se combinam de uma forma é que gera a constante de Fermi, né? Então a gente pode depois dessa quebra, tratar toda a interação fraca pela, é, pela, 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 como uma interação de ferro. É, depois, abaixo, já temperatura bem menor, né? é, é, é 150 MeV, né? que eram 100 GeV, aqui eram 10 a menos 2 segundos daquela extrapolação para ter igual a zero, aqui é 20 microsegundos. O que acontece aqui é que os quarks, que nessas temperaturas mais altas, eles estão formando uma espécie de, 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 de fluido, né? os quarks estão, é, é, digamos, soltos, né? ele, ele, vai acontecer um processo chamado de radronização. Você vai formar estados ligados de dois quarks ou de três quarks, que são os mesons ou os barions, Tá? Antes disso, você tinha um, um plasma de quarks e gluons, um meio de quarks e gluons, e quando ah, o universo esfria, então, é, é, existe um processo chamado de radronização. Esses quarks e gluons. Passam a se combinar em, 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 em hadrons, sejam eles mesons ou baryons, tá? Então, aí a gente tem o primeiro processo que vai criar é, part, digamos, partículas mais complexas a partir de partículas mais fundamentais. E, é, o, é, mesmo assim, lá a gente tem o tempo todo criação e aniquilação de partículas. Então, a gente tem, é, sei lá. Um próton e um nêutron, a gente gerou aqui na radronização, gerou um próton e um nêutron, mas esses prótons e nêutrons estão sendo criados, aniquilados o tempo todo. Você tem é, positrons, é, você tem, é, perdão, você tem antiprótons, é, além de você ter também todos os, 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 é, os leptons também o tempo todo. Aqui a temperatura é tão alta que você tem criação o tempo todo e aniquilação de partículas o tempo todo. A part... Quando a temperatura fica abaixo da temperatura do quark top. Né, que é o mais pesado deles, aí você para de ficar criando quarks. Né? Então, ele, esse, esse quark, ele vai, a, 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 a quantidade desses quarks é, é, top vai ficar congelada. Antes, eu, eu produzia o tempo todo esse, essa, essa em equilíbrio térmico todas as quantidades. Existe uma coisa chamada equipartição. É, então, você tem iguais quantidades de todas as partículas, mas com a temperatura baixa, a gente para de criar o quark top. E ele vai decair, porque o quark top é, é bem instável, né? É, então, como eu falava, assim, no universo imundial a gente vai ter esse equilíbrio, né? é, o tempo todo criando e é, é, aniquilando partículas e as suas antipartículas. Então o universo nessa altura ele é muito simétrico é, em partícula e antipartícula, o tempo todo criando elas em iguais números. Na medida que a temperatura vai baixando, o que vai acontecer é que eu vou parar de produzir certas partículas. Quando a temperatura é abaixo da massa do quark top, eu não produzo mais quark top. Né? Então, por um lado, eu vou ter a é, radronização, é um fenômeno físico que acontece pela é, cromodinâmica quântica, então eu vou ter a formação de prótons, de nêutrons e um monte de hadrons que se formam com esses quarks e, e, e up, down, strange, é, bottom, etc., vai formar um monte de tipo de hadron, não é só é, é, prótons e nêutrons, é, mas é, é, muitos desses hadrons depois eles vão decair. Né? E, é, então, é, é, muitos desses hadrons vão decair muito rápido, exceto prótons e nêutrons, e é, os pions, eles demoram um pouquinho mais para decair, então tem um certo momento em que o universo é dominado por pions. Isso é uma coisa interessante. O universo passou, é, teve uma fase que o que mais tinha no universo eram pions. Tá? É, e a aniquilação dessas partículas, muitas dessas partículas, vai produzir fótons. Né? É, e a, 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 então o que acontece? Eu falei, a gente tem uma equipartição, né, uma quantidade igual... Entre as partículas, com a temperatura baixa, certas partículas param de ser produzidas e o número delas fica é, fixo até elas decaírem. Mas existe uma igualdade entre partículas e antipartículas, não tem nada que. É, é, bom, é, existe uma, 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 uma igualdade quase perfeita entre o número de partículas e antipartículas, existe uma igualdade perfeita e, e deveria ter algum processo físico que vai é, privilegiar a sobrevivência das partículas em detrimento das antipartículas. Que hoje o universo que a gente conhece ele é praticamente só de partículas e não de antipartículas. Ele é de matéria e não de antimatéria. Então tinha um universo que era simétrico ele passa a ser assimétrico. Né? É, o que acontece é que eu tenho aqui uma quantidade de uma densidade de número de partículas, uma densidade de número de antipartículas. Elas vão se aniquilar, mas existe uma pequena diferença fracionária, uma diferença fracionária de 10 a menos 10. Tá? Na verdade, 10 a menos 9, na ordem de grandeza, entre o número de partículas e, o antipartí e antipartículas. Então, na hora que as partículas ou decaem, mas aquelas partículas que são estáveis, é, elas aniquilam todas as antipartículas e sobra apenas as partículas. Sobram apenas elétrons, não pósitrons, sobram apenas prótons, é, não antiprótons, e por aí vai. É, o qual é a origem dessa assimetria a gente não sabe. Existem processos físicos nas interações fundamentais que podem ser assimétricos. Mas não, vão, não explicam esse número nesse valor que a gente tem. tá? Então existe uma simetria matéria antimatéria que não está ainda explicada é, na, na quantidade observada cosmologicamente. Vocês vão me perguntar, mas como é que a gente sabe que esse eta é, é esse número então? Né? Se você não tem nenhuma previsão teórica, eu já vou explicar por quê. Mas o fato é que a aniquilação de partícula com antipartícula vai produzir fótons. E a gente vai ter uma abundância muito maior de fótons do que de partículas, o que é uma, uma, um traço de que aconteceu esse processo daqui. Tá certo é, é, E essa assimetria a aqui é chamada de é, bariogênese, quando a gente está falando que sobram só os baryons, e leptogênese, quando sobram só o, o, os elétrons. Bom, na verdade, bariogênese e leptogênese é a geração dos baryons e, e dos leptons, tá? mas ela pode tá, nessa geração pode estar tá associada a essa assimetria também. É, bom, eu vou, já que a gente fez, fez essa coisa dos 45 minutos, eu vou dar uma parada aqui para a gente pegar perguntas. E aí, é, depois a gente continua, então. Vamos ver as perguntas que tem até agora. É, tá bom, professor, é, pergunta da Elissa Costa. Eu só não entendi muito bem quando você relaciona a inflação e os monopólios magnéticos. Poderia explicar novamente? Posso. Então, a questão é a seguinte: é, antes da inflação, teria acontecido essas quebras de simetria, por exemplo, a quebra de simetria de grande unificação. Quando você quebra a simetria de grande unificação, você geraria uma quantidade grande desses monopólos, que são muito massivos, e seriam gerados num número tão grande que faria o universo recolapsar. Né? Qual é a solução para esse problema? A solução para esse problema é ter uma outra coisa que tem uma densidade de energia ainda maior, que seria esse campo escalar, que é, vai, vai ter aquela pressão negativa, por causa daquela, daquele slow roll, ele tem uma pressão negativa, tal que ele vai gerar uma gravidade repulsiva. Porque a gravidade, é quem produz a gravidade é ρ mais 3p. Então, se o p é igual a menos ρ, ρ mais 3p é negativo. Então, faz uma espécie de é, é, gravitação repulsiva e ele causa uma expansão acelerada. Então, a inflação, ao causar uma expansão acelerada, o que, é que ela faria? Ela faria uma diluição desses monopólos. O, o, o universo expande muito rápido. Então, a quantidade de monopólos, por quantidade de volume... Ela é muito baixa, até que ela ficaria fora do nosso horizonte observável. Eu elimino, eu varro literalmente para fora do universo observável, o que, que seriam os monopólos É assim que é, funcionaria a solução inflacionária. É claro que você pode dizer assim: não, isso é uma solução para o não problema, porque se não criar monopolo, se não teve grande unificação, é verdade. Então, assim, é uma, é uma solução para um problema teórico, né? não é um problema necessariamente um problema real, mas a solução é essa. Tá? E foi isso que motivou, é, na década de 80, boa parte da, da, dos modelos inflacionários, né? o conceito de fazer um modelo inflacionário. Alguma outra pergunta? Pergunta do Tiago. Há um tempo atrás vi uma reportagem sobre um estudo falando sobre a idade, a idade escura do universo. Tá. Tal era era teria acabado com a produção sustentável de fótons? Você poderia só repetir sobre as eras de forma resumida, certo? A, a, é, vou, vou falar sobre isso. É, essa era escura, é uma era que eu ainda não falei sobre ela, é a era em que no momento atual né, da minha descrição, a gente tem um universo que está cheio de fótons né, muitos fótons muitos é, é, prótons, nêutrons, elétrons, né? pelo menos os rãdons estáveis estão todos lá. É, tem os léptons, tem os fótons. Então o universo que é um plasma, a luz não se propaga e bom, eu não, não dá para dizer que ele é escuro porque ele está cheio de fótons, né? É, depois a gente, a gente vai passar por uma série de etapas até vai ter uma etapa em que o universo, os fótons podem se deslocar livremente, mas que não vai ter estrelas. Então vai ter uma época bem mais próxima da agora, em redshift sei lá 50, vamos dizer assim em que não existe ainda estrelas é... e essa época normalmente é chamada de, de Dark Ages, o tempo escuro. Então é uma era que vai vir bastante depois do que a gente está falando aqui agora, mas ela não está ligada àquela era dominada pela matéria, era dominada pela radiação é um outro conceito. A gente é, tem a inflação que seria uma era dominada pela, pelo campo escalar, a gente tem a era dominada pela radiação, depois vem a era dominada pela matéria e dentro dessa era dominada pela matéria vão acontecer muitas coisas. E esse Dark Ages era uma parte da história do universo em que ele era dominado pela matéria. Mas é Dark Ages porque ainda não tinha estrelas para iluminar o universo. É a pergunta do Vitor Rossi: quais as principais possibilidades estudadas hoje para o fim desse equilíbrio partícula-antipartícula? Então. É, o equilíbrio em si é, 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 é apenas a temperatura. Quando a temperatura é alta, eu vou criar partículas antipartículas o tempo todo, e isso é algo, inclusive, observado experimentalmente. Né? O problema é o que vai fazer que, na hora que eles se aniquilem, privilegiar uma sobre a outra, que uma sobreviva e a outra não. Né? Essa assimetria, a questão é gerar a assimetria partícula anti partícula. É, uma, uma das formas de produzir essa assimetria é um processo chamado violação de CP. Tá? Uma violação de uma simetria na física de partículas. Então, tem muitos experimentos buscando estudar a violação de CP. E essa violação de CP ela ocorre, ela foi medida em vários processos físicos. Então, existe esse mecanismo, existe a violação de CP. O problema é que a magnitude dela não é suficiente para explicar a simetria é, antimatéria hoje. Né? Então, pode ser que o caminho esteja lá. Pode ser uma violação de CP em alguma interação que ainda não foi possível medir, ou com alguma partícula que não, não foi possível medir. Então, essa é uma possibilidade. É, existem várias outras, e eu não, não sou especialista nisso, nessa geração dessa simetria matéria-antimatéria. Né? Tem, tem muitos cenários teóricos para explicar isso. Acho que apareceu uma outra pergunta aqui. É, do Lucas Ribeiro... Algum modelo que considera a aniquilação de matéria escura, sim, muitos modelos de matéria escura ela aniquila e é, justamente busca se observar o fruto dessa aniquilação. Você poderia ter duas partículas de matéria escura aniquilando, e produzindo um fóton. E aí você é, tem vários experimentos que buscam detectar esse fóton produzido pela aniquilação é, da, da matéria escura. Vou, a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso né, ao longo dos próximos dias. Esperando aqui só para ver se vai ter mais perguntas. Lembrando que, se quiserem, fiquem à vontade para é, fazer perguntas ao vivo também. Só avisar que quer perguntar. E aí, é, o Matheus abre o microfone para vocês. Ok, bom, se não tem mais perguntas, a gente prossegue. E depois eu vou parar no finalzinho também para as próximas perguntas. Mas então, isso é uma questão chave. É um momento que aconteceu na história do universo em que quebrou-se essa simetria, matéria-antimatéria. Você tem uma produção enorme de fótons, então, que são produtos dessa aniquilação. E você tem uma, um, uma, uma quantidade muito maior de fótons. Isso é um fato observacional que eu vou mencionar. A gente tem um número muito maior de fótons do que de partículas é, com massa, é, do que partículas como, como, é, como, como prótons, elétrons e. e é interessante que o neutrino, a coisa pode ser diferente, tá? Mas o fato é que tem muito mais é, é, fótons do que é, é, elétrons e prótons, sem dúvida. E isso não dá para explicar de forma natural. É, tem que ter algum mecanismo que produziu essa simetria matéria e matéria. Mas a consequência dela é produzir, então, muito mais fótons. A consequência dela é que no universo hoje haja muito mais fótons do que, por exemplo, prótons quando no universo é, no passado a princípio, o número deles era igual. Tá? Ok. É, qual outro processo que foi importante na história do universo? Quando a temperatura é, fica suficientemente baixa, abaixo aqui de 10 elevado a 10, 10 elevado a 9 kelvins, acontece uma série de processos, um monte de processos, que coletivamente são chamados de núcleo síntese primordial. Então, isso dura mais ou menos de um segundo a um minuto, é, desde esse instante inicial que a gente está se referindo. E o que acontece é o seguinte: quando a energia térmica é muito grande, prótons e nêutrons não conseguem se juntar, porque eles ficam colidindo e tal, então prótons e nêutrons estão, estão separados. Mas quando a temperatura é suficientemente baixa, é, quando um próton encontra um nêutron, eles podem ficar ligados pela força nuclear forte, formando um núcleo atômico. Então, você tem um processo de formar núcleos atômicos na medida em que o universo vai esfriando, que é chamada de nucleossíntese primordial. E com isso você cria é, um monte de elementos leves, como deutério, trítio, hélio. E o que acontece é que depois o universo expande, esses encontros ficam rarefeitos, né? a temperatura, a, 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 também não tem energia que vai promover esses encontros, e a densidade deles é baixa, e eu vou parar de produzir novos elementos químicos. Então, assim, a temperatura abaixou o suficiente... Para a agitação térmica não quebrar esses núcleos, ok, vou começar a criar núcleos, mas depois ela a densidade abaixa tanto que eu não vou ter mais encontros para produzir esses núcleos e aí esse fenômeno cessa. Então ele, ele dura um, um período específico da idade do universo que vai gerar esses elementos mais leves. Como a gente está numa época em que o universo é dominado pela radiação ainda, né, toda a, a mapa da energia está na forma de radiação, a gente consegue inclusive ter, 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 calcular qual é a taxa de expansão ela é a ponto sobre A. É, o T proporcional a meio, então isso aqui a taxa de expansão é 1 um sobre 2t. É muito fácil a gente calcular, a gente sabe qual é a densidade de, de fótons que tem naquela época. É, a física dessas energias é a física nuclear, que é uma física super conhecida. Então é um, um processo físico que dá para calcular em muito detalhe, com muita precisão. Tá? Aqui você tem um gráfico que tá mostrando a fração da massa total, é, inicialmente era tudo próton, né? É, bom, tudo pronto é um pouquinho de nêutrons, né? A fração da massa total, como é que ela vai se é, sendo convertida em vários outros elementos, como é, o hélio 2, que seria o, o, é, o deutério, é, hélio 3, perdão, hidrogênio 2, que é o deutério, hidrogênio 3, que é o trítio, né? Então aqui a gente vai tendo a produção de deutério, por exemplo, curva é, curva é, verde, né? Então a, a, a princípio não tinha deutério nenhum. Quando a temperatura começa a baixar, dois é, é, um próton e um, e um nêutron podem produzir um deutério. Você tem um pico na produção de deutério e depois estabiliza. Você tem a produção, por exemplo, do hélio 3 aqui, né? Então dois átomos de, de é, dois prótons e um nêutron formando o hélio 3 aqui estabiliza também. E você tem os nêutrons que livres, o nêutron livre ele decai. Então, você tem nêutrons que vão acabar indo em núcleos de Hélio-4, nêutrons que vão acabar em núcleos de Deutério, de Trítio, do de 3 Berílio, enfim, de várias coisas, mas os nêutrons que ficam livres, eles acabam depois decaindo. A vida média do nêutron, acho que são oito minutos. Então, depois não tem mais nêutron livre. Então, você vê que tem esse processo. Você começa só com próton e nêutron, e aí começa a produzir um monte desses elementos químicos, e no final você tem certas quantidades de cada um desses elementos, certas frações. Que dá para calcular com extrema precisão. Tá? E física super conhecida. Muito bem. É, então, eu tenho uma previsão teórica de qual vai ser a quantidade de cada um desses, dessas, desses elementos leves se aconteceu esse processo. E a gente pode comparar isso com dados. Eu posso ir lá, no, digamos, no universo e olhar nuvens de gás, onde não houve muita produção de, de, de estrela e tudo mais, e tentar medir qual é a quantidade de hélio, qual é a quantidade de hidrogênio, de hélio 3, lítio, trítio, etc. A gente pode tentar medir essas quantidades no universo. Tá? E essa, essa, essa esse fenômeno de produção dos elementos leves depende da quantidade de matéria que participa dessas interações, ou seja, prótons e nêutrons, que é a matéria comum, matéria bariônica. A gente chama de bari- os cosmólogos chamam de bariônica até o elétron, que não é um bário, né? Mas tudo bem. Mas é a matéria comum, vamos dizer assim, tá? Então, a matéria que é a matéria comum, que são prótons é, prótons e nêutrons, essencialmente, vão participar dessas dessas interações. É a quantidade relativa delas vai depender dessa quantidade. A gente pode parametrizar isso na fração, é, é, por exemplo, fóton por baryon, tá? Então tem um parâmetro lá, razão fóton bário. Diferentes razões vão dar diferentes abundâncias. E é isso que esse, esse gráfico está mostrando aqui. Essas curvas são, são curvas teóricas, tá? essas faixas aqui. Essa aqui é a densidade de baryons. Tá? Não é a razão bário fóton é a densidade de baryons, mas dá no mesmo. Né? E quando eu vario os baryons, eu tenho diferentes frações de cada uma dessas quantidades. Então, quando eu vou lá e observo, por exemplo, do L4, eu observo que está nessa faixa daqui, significa o quê? A quantidade está nessa faixa daqui, nessa fração. Significa que a quantidade de matéria está aqui, nessa, nessa faixa daqui. Tá? Então, o dado nessa faixa vai me obrigar a que a quantidade de matéria está nessa faixa. O deutério, os dados estão nessa faixa, então a matéria tem que estar tá nessa faixa, que é essa faixinha azul. Tá? Como o deutério é o, é o que tem o limite mais restritivo, então o deutério é aquele que mede melhor a quantidade total de matéria bariônica, a, a quantidade total de prótons e, e nêutrons tá? que pode ter no universo. É, qualquer é, partícula que participa das interações nucleares do mesmo jeito que prótons e nêutrons tá? é, vai ter que entrar nessa contabilidade. Qualquer partícula que tem interação nuclear forte igual a das outras, e que não seja prótons e nêutrons, vai atrapalhar esse processo. Tá? É, então, que a gente tem uma medida muito precisa da quantidade. Primeiro, todas essas previsões teóricas basicamente são compatíveis com os dados, ou seja, esse cenário faz sentido. Eu tenho várias medidas in independentes e que concordam entre si, e a conclusão é que é, o mesmo valor de eta, a mesma razão fóton baryon é, produz exatamente as observações, e o, o ômega associado aos baryons né, é 0,04 lembra que o ômega da matéria é 0,3, né? então o que você está dizendo para a gente? Olha, é, a matéria comum, aquela matéria que vai participar das interações nucleares fortes, ela não consegue explicar é, a, a densidade, de, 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 ela não consegue explicar o que a gente vê hoje de matéria escura. Então, a matéria escura tem que ser não bariônica, ela não pode ter participado, não pode ser prótons e nêutrons, não pode ter participado das interações nucleares fortes. Essa aqui é a conclusão, tá? e esse resultado independe de quanto matéria escura tem, né? É um resultado que mede só a razão entre a radiação e a matéria bariônica. E a radiação, como eu falei, a gente consegue medir super bem. Então, uma conclusão é que os elementos leves, até lá, esses elementos que a gente viu, eles foram produzidos no universo imordial. Né? E além disso, a abundância de matéria bariônica que sai dessas medidas ela é muito abaixo do que é necessário para explicar a matéria escura. Então não adianta dizer, não, olha só, a matéria escura pode estar na forma de planetas, pode estar na forma de anã marrom. Não, olha só, porque planeta, anã marrom, tudo isso é feito de prótons e nêutrons e apareceu depois. Então a matéria escura não pode ser feita de matéria bariônica. Tem que ser algo mais exótico, vamos dizer assim. Uma outra é, transição muito importante que aconteceu na história do universo é que, assim, até agora, o universo é um plasma. Você tem. Prótons e nêutrons e núcleos atômicos agora totalmente soltos, né? E radiação. E a radiação interage com elétron, então o livre caminho médio da radiação é muito baixo. Basicamente, a gente está num plasma. Tá? Então, você tem aqui os núcleos atômicos, você tem elétrons e você tem fótons e todos estão interagindo. Quando a temperatura baixa ainda mais, o que, que vai acontecer? O, os, os elétrons, eles passam a ser. É, é, a ficar é, conectados ao núcleo, a gente tem um processo chamado de recombinação. A recombinação é quando você cria matéria neutra. Os núcleos e os elétrons é, passam a estar juntos. O universo fica neutro, tá? E uma consequência de, da criação desses primeiros átomos é que o universo fica neutro. E ao ficar neutro ele fica transparente. E aqueles fótons eles conseguem se é, é, propagar livremente. Então a gente tem a criação dos primeiros átomos, né? Antes era a criação dos primeiros núcleos atômicos, agora os primeiros átomos. E uma coisa interessante é que esse processo aqui, é, é, se eu perguntasse para vocês, aqui é não dá para fazer aula super interativa aqui, né? mas normalmente eu pergunto, olha, temperatura que vai acontecer esse fenômeno? As pessoas fazem ah, a temperatura de ionização do, do, do átomo de hidrogênio, né? que seria 13,6 elétron-volts. Então muita gente acha, olha, essa transição é quando o universo fica abaixo, 13,6 elétron-volts, é, vai acontecer. É, a resposta é não. Por quê? Porque o, os fótons eles têm uma distribuição de Planck, né? então o pico da energia dele está em KT. Né? Mas eu tenho um rabinho de fótons que tem energia muito mais alta que KT, tá certo? E o que, que vai acontecer? Eu tenho tanto mais fóton do que, do que, é, do que núcleo atômico que não é, é quem está lá no pico da planquiana que importa. Aquele rabinho da distribuição, a fração ínfima de fótons, ainda são muitos fótons por unidade de volume. Então, eles conseguem manter esse gás ionizado ainda por muito tempo. Então, a, a, a recombinação ela acontece em uma temperatura de 0,26 elétron-volts, não de 13,6 eV. volts Isso é só mais uma expressão do fato de que tem tanto fóton para é, próton é, no universo. tá é, então, a razão foton baryon a gente consegue medir. Né? A razão foton baryon é aquele 6 vezes 10 a menos 11. E é, como a gente consegue medir essa fração muito bem, é que a gente chega à conclusão de que é, essa simetria matéria antimatéria se ela é a razão dessa diferença na quantidade de baryons e fótons, é 6 vezes 10 a menos 10. Muito bem, o que acontece então quando tem a recombinação? É o que a gente falou, o universo passa a ser transparente, né? Então o universo era um plasma antes, quando ele vira neutro, ele vira também transparente. E aí a gente se pergunta: bom, o que aconteceu então? Então essa luz ela passa a se propagar livremente. Legal. É, mas a gente não faz as observações no cone de luz? Faz. Quanto mais longe eu observo, eu não vejo é, um, alguma coisa mais no passado? Será que eu vou ver o momento em que aconteceu essa transição? Ou seja, vamos nos colocar aqui na Terra. Quanto mais longe, mais no passado. Mais longe, mais no passado. Será que vai ter uma distância em que eu vou ver esse momento da transição entre o universo ser opaco e ele ser transparente? Deveria, né? Mas então eu não deveria ficar ver esses fótons todos que passaram a se propagar livremente, eu não deveria estar recebendo esses fótons. E se o universo for homogêneo isotrópico, esses fótons não deveriam vir de todas as direções com a mesma temperatura, já que isso aqui é homogêneo isotrópico? É, deveria. E por que eu não vejo? É, a resposta é: você não vê, porque você não olha. Na, é, o seu, seu olho não é sensível à faixa de microondas. Mas se você tiver uma televisão daquelas velhas que mostram chiado, é, um terço daquele chiado é esses fótons que vêm da radiação cósmica de fundo. Tá? Então a gente chama isso de radiação cósmica de fundo. Esses fótons foram os primeiros fótons que desacoplaram e se propagaram livremente depois do acoplamento matéria e radiação. Tá? Então, se o universo esteve em equilíbrio térmico. Ah, se não teve, não. Mas se o universo teve um equilíbrio térmico, então eu deveria ver nessa radiação cósmica de fundo um espectro de corpo negro. Tá? Agora, como o universo estava em expansão e a taxa de expansão lá era muito mais alta, eu vou ver num redshift alto. Então, o redshift dessa superfície, chamada de superfície de último espalhamento, ele é um redshift perto de mil. Tá? Então, também por isso, esses fótons, eles foram emitidos quando o universo estava a mil graus Kelvin. Tá? Você vai falar, ah, 3.000 é visível quando eu vou lá comprar aquela lâmpada de LED, ela me diz uma temperatura efetiva é da ordem de mil, cinco mil, seis mil, três mil é no visível, é, três mil é no visível. Então, aqueles fotos, quando eles foram emitidos, eles estavam no visível, mas por causa do red, eles chegam a gente na faixa de micro-ondas. E é, já na, na, na década de, de 60, existiam grupos é, é, como é, Wilkinson, como o próprio Peebles, que ganhou o Prêmio Nobel agora, e outras pessoas, existia um grupo de teóricos que na década de 60 previu que deveria existir essa radiação cósmica de fundo. É, se o universo passou por uma etapa quente e densa, se ele esteve em equilíbrio termodinâmico, deveria haver a radiação cósmica de fundo. Tanto americanos quanto russos tinham previsto isso, eles estavam tentando observar. Até que um pessoal, esse Arno Penzias e Robert Wilson, estavam tentando melhorar uma antena lá para telecomunicações, tinha muito ruído, muito ruído, não conseguiam melhorar e tal, e tinha sempre esse ruído em todas as direções, eles estavam lá perto de Princeton, foram conversar com os físicos, e tá, o que está esquisito, o que está acontecendo aqui na minha antena? E aí falaram, ah, você acabou de descobrir a radiação cósmica de fundo. Então, a descoberta foi acidental, mas uma coisa que já existia a teoria, já existia uma busca ativa é, desse, dessa, dessa, de medir essa quantidade, eles ganharam o prêmio Nobel, e, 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 os que acharam por acaso. É, felizmente, depois o Peebles agora ganhou o prêmio Nobel, finalmente, por várias outras coisas também. Né? Então, o é que esses dados mostram? Primeiro é que a radiação é isotrópica mesmo, ou seja, eu tenho a mesma temperatura olhando em todas as direções do céu. E segundo, que se eu faço um espectro dessa radiação cósmica de fundo, o espectro segue incrivelmente uma curva de Planck. Aqui as barras de erro, que são esses pontinhos aqui, esse aqui eu não sei o que é, mas esses pontinhos são a barra de erro. Tá? ela foi multiplicada por 100 para você ver a barra de erro. Então, a, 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 senão você nem veria a barra de erro. É, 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 o, é o corpo negro mais perfeito que existe na natureza. É uma coisa absolutamente incrível. As flutuações de temperatura são muito pequenas, de 10 a menos 5, mas em cada ponto você vê como um ponto que tem o um espectro é, de corpo negro perfeito. Tá? Então, basicamente, quando você olha para a radiação cósmica de fundo, faz um mapa do céu inteiro, que é o que está sendo mostrado aqui, você vê algo totalmente uniforme. Se você exagera muito o contraste para ver anisotropias, você vê que tem a galáxia aqui no meio, que também vai, ter, vai emitir em microondas também. E existe uma espécie de dipolo aqui, uma região levemente mais fria, levemente mais quente, que é também um efeito Doppler, mas não da expansão do universo, e sim de nós nos propagando no universo. Então, esse é o nosso movimento peculiar, movimento da nossa galáxia em relação à média do universo, é o que vai produzir esse esse, esse pequeno dipolo aqui. tá? É, então, esse é o dipolo devido ao movimento da galáxia, que seria de 360 km por segundo em relação à média do universo, que é super tranquilo. É, outra uma coisa interessante é que, como esse, o satélite que fez essa medida, que é o satélite COBE, ele, ele girava em torno da Terra, era um satélite mesmo. É, em diferentes épocas do ano... Ele media um, pequenas diferenças que estão exatamente associadas ao movimento da Terra em volta do Sol. Então, esse satélite provou que a Terra gira em torno do Sol também. É, ok. Vamos recapitular um pouquinho essa história térmica até agora? É, vamos partir da, de hoje até o, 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 o tempo mais primordial, ou como a gente fez, do tempo mais primordial até hoje. É, a gente teve algum momento em que talvez existia alguma gravitação quântica, alguma unificação das forças... Um tempo que era abaixo do tempo de Planck, temperaturas acima de 10 GeV, que a gente não tem muita ideia do que aconteceu. Depois teria vindo uma época em que teve a inflação, ou um outro fenômeno, de repente o universo é, é, colapsou e ricocheteou, alguma coisa que causou essa expansão, digamos, rápida, acelerada, brusca. É, e aí depois teria acontecido a síntese dos bárions que também não é uma coisa totalmente estabelecida, tem vários modelos. Pode ter acontecido a grande unificação ou a quebra da grande unificação. Gerando defeitos topológicos, talvez, é a transição de fase eletrofraca, que, é, é, como a teoria eletrofraca está testada, digamos aconteceu, mas não tem assim, não tem nenhum fóssil, não tem nenhuma coisa observável, observável que eu saiba que, que seja uma indicação dessa quebra. Então, tudo que eu coloquei em vermelho aqui é, digamos, algo que não tem uma medida muito direta, mas aqui para cá. Você tem fenômenos que são de física bem conhecido, e testada e que vão deixar algum marco, né? Primeiro você tem o fim da era radrônica, início da era leptônica, que é o quê? É quando decaíram todos os ou se aniquilaram, ou decaíram todos os radrons, os, os mas ainda está cheio de neutrino, de elétron, de pósitron, de fóton, e aí depois vai ter um momento em que esses é, os, os elétrons eles vão se aniquilar também, né? E aí acaba a era leptônica. Depois vem a formação dos elementos leves, a nucleossíntese. No meio, depois disso, até que o universo era dominado pela radiação, tá? onde a radiação incluía fótons, mas outras partículas também se comportavam como radiação. Mas a partir de agora, o universo passa a ser dominado pela matéria, por causa daquele A-4 versus A-3. Né? Então o universo passa a ser dominado pela matéria. Depois, a gente tem a recombinação do hidrogênio, desacoplamento, matéria e radiação. Aí vem a formação de galáxias, seria um pouco lá esses Dark Ages que alguém tinha perguntado antes de formar estrela e tudo e depois é, é, seria o momento atual na idade do universo atual. Eu, eu, eu acho que eu vou fazer o seguinte, eu vou, eu vou parar cinco minutos para ver se tem pergunta, que a gente vai é, continuar nesse assunto, mas aborda, fazer uma pequena quebra agora. Então, se vocês quiserem, podem aproveitar para fazer aí três minutinhos de perguntas, tá? É... Poderíamos pensar em uma referência absoluta onde a anisotropia da CMV devido a efeitos Doppler desaparece? Então, a gente, a gente pode usar um, um, um referencial que eu não vou chamar de absoluto, mas vamos chamar de privilegiado, que é, graças à, à radiação cósmica de fundo, que é, digamos, quem está se movendo junto com a média da radiação cósmica de fundo. Esse, esse seria um preferencial, um referencial preferencial, que é o referencial, digamos, do movimento médio da, da expansão homogênea do universo. Né? É. A anisotropia da CMB tem várias componentes. Uma delas é o dipolo. Então, sim, esse dipolo eu poderia anular. Basta eu me mover, já que a nossa galáxia está se movendo a 360 km por segundo, né, bastaria eu lançar uma sonda hipotética, claro, que fosse a 360 é, é, km por segundo, é, é, no sentido contrário. Então, essa sonda daí não vai ver essa anisotropia de dipolo na radiação cósmica de fundo. Tá? É, mas. É, as outras anisotropias que a gente vai ver logo agora, ele ainda vai ver. Então não tem nenhum referencial que vai eliminar todas as anisotropias, mas eu poderia sim eliminar o dipolo, pelo menos. Tá? É, aqui tem uma pergunta do Lucas Ribeiro. É... Não, não tem mais. Lucas, se você tiver pergunta, pode fazer. A gente abre o microfone. Se tiver desistido, também não tem problema. Ok, então vamos continuar recapitulando essa história do universo. E aí, ué. Tá. É, então vamos, né? A gente teve algum momento, que, é, algum momento inicial, vamos chamar de Big Bang: se foi infinito, se não foi, se foi inicial, não foi, não vem ao caso. Mas aconteceu algo tipo inflação, também não vem o caso se foi inflação ou não, mas algo tipo isso. É, depois veio a formação do, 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 dos elementos leves e isso aconteceu mesmo, né? É, e, bom, vamos falar desses processos físicos ainda. Né? Então, tem inflação, ou algo parecido. Posso ter tido a criação de buracos negros primordiais. Podemos ter tido quebras de simetria, que deram origem a algumas coisas. A gente vai falar de uma simetria é, que pode ter dado origem aos axions, tá? perdão, é, que é um candidato à matéria escura. É, teve a bariogênese e leptogênese, que é o que teria dado origem à matéria, digamos, do modelo padrão, embora a gente não saiba exatamente como foi. E a partir daí aconteceram uma série de processos que a gente tem mais confiança de que aconteceram a a aniquilação matéria antimatéria a síntese dos elementos leves, a recombinação, e depois a formação de estruturas, que a gente vai falar sobre ela daqui a pouquinho. Esses fenômenos eles deixam é, fósseis, eles deixam rastros. Por exemplo, na inflação ela produz é, de, flutuações de densidade ou produz ondas gravitacionais a princípio a gente pode medir a quantidade de ondas gravitacionais da inflação, então isso seria uma, uma, uma forma de sondar algo direto devido à inflação. Tá? É, se houver buracos negros primordiais, eles são provavelmente alguma coisa também que aconteceu nessa, nessa época. Tá? Existe um fundo cósmico de neutrinos que a gente ainda não é capaz de medir, mas que também seria testemunha de processos que aconteceram no universo primordial. O que a gente consegue medir é a abundância primordial de elementos leves, né, que está associada à síntese dos elementos leves, a gente mede a radiação cósmica de fundo, com a precisão incrível, que está ligada à recombinação. E a gente mede as estruturas do universo, né, desde galáxias até a estrutura em grande escala, que vem desse processo físico da formação de estruturas. E é um pouco sobre esse processo que a gente vai falar agora. É, então, está aqui mais uma, uma imagemzinha desse, desse, dessa história do universo, né, desde um momento muito quente, inflação, expansão aqui maior, várias partículas, decaimento, tal, tal, tal. Então, enfim, uma. uma uma representação bonitinha é, do que, que teria acontecido na história do universo. Tudo que a gente falou até agora na história do universo era um universo homogêneo. Né? O universo, é, é, basicamente, a gente não falou nada de perturbações, eu só falei que existe é, uma pequena é, sementes de anisotropia, mas eu não falei o que aconteceu com elas. Né? Então a gente vai ver agora o que, que aconteceu com elas. Só tem, teve uma pergunta aqui. No início, a escala de energia era muito grande. Nesse contexto, fenômenos não lineares associados, por exemplo, ao campo eletromagnético, não poderiam ter algum papel relevante? Poderiam. Assim, a, a teoria do eletromagnetismo que a gente conhece hoje é uma teoria linear, né? é o é um modelo por excelência de toda a física, é o eletromagnetismo. Essa é linear. Pode ter algum eletromagnetismo não linear, que não uma, uma alternativa, né? e que é, esses termos não lineares sejam relevantes no universo mundial. Sim, pode acontecer. Tem várias discussões sobre isso. É a pergunta aqui do Lucas, acho que não consegui liberar o áudio, mas a pergunta é. Ah, então, não, é que tem que. Alguém tem que liberar o áudio para você, tá? É só você dizer quero fazer uma pergunta, que aí o Matheus ou a Flávia vão liberar o áudio para você. Então a próxima vez você... você não apaga a sua pergunta, que eu, eu peço de novo para liberar o seu áudio. Inclusive, vou pedir agora, não sei se é... pode liberar o áudio do Lucas. Está me ouvindo? Estou ouvindo. Maravilha. Então, a, per... a pergunta é. Por que, que a gente ainda consegue obter a informação do universo primordial por meio da radiação cósmica de fundo? Se teria algum... Por que que ela... essa informação ela não acaba, por exemplo? Por que, que ela não é absorvida esses fótons em si e a gente não consegue mais obter essa informação? Perfeito. Então, o que acontece é o seguinte: é, justamente uh, depois do acoplamento matéria-radiação, e radiação, a luz passa a se propagar livremente. Então, basicamente, esses fótons que a gente vê hoje como radiação cósmica de fundo são aqueles fótons que estavam nos acoplamentos de matéria e radiação, que não interagiram com gás, não interagiram com estrelas, não interagiram com nada e chegaram até a gente. Então, a gente consegue ter acesso a essa informação porque o universo é transparente basicamente é isso. O universo até passou por uma, uma fase chamada de reionização, mas era uma densidade muito baixa. Que não é suficiente para perturbar a, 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 a radiação cósmica de fundo. Então, assim, a gente até vai falar daqui a pouquinho que tem várias coisas que perturbam a radiação cósmica de fundo, mas essencialmente, a gente consegue realmente receber esses fótons todos quase inalterados, desde aquele momento em relative new até agora. É, é, é fantástico que isso aconteça, mas acontece mesmo, porque o universo é transparente basicamente é por isso. É, aqui tem uma pergunta da Thaís. Pode comentar um pouco sobre a hadronização? Não ficou muito claro, tá? É, não ficou claro porque eu realmente falei muito pouco sobre ela. né? Mas seria simplesmente é, esse momento em que eu crio os primeiros hadrons. Então, assim, eu tenho quarks, eu tenho gluons, mas eles não estão confinados. Ou seja, se, se hoje eu, eu, eu dou energia para um próton para tentar quebrar ele nos seus é, quarks e gluons eu vou acabar criando mais pares de quarks e gluons e criar outro próton. Existe uma coisa chamada confinamento. Então, nas temperaturas atuais, os hadrons estão confinados. Os quarks e gluons estão confinados no hadron. Né? Mas em altas densidades e altas temperaturas, e o pessoal tenta reproduzir isso em colisões de partículas via íons pesados, em altas densidades e altas temperaturas, eu tenho um fenômeno chamado de liberdade assintótica. Esses quarks e gluons podem estar soltos. Então, o que é a radonização? É quando a temperatura baixa e esses quarks e gluons ficam presos a hadrons, formam esses hadrons, sejam, sejam eles é, mesons, sejam eles é, baryons, tá? Então esse é o processo de radonização, é o processo de criação de hadrons e mesons, é o processo de confinamento dos quarks e gluons, tá? é, Ok. Então agora vamos falar um pouquinho sobre o universo perturbado. O que acontece com essas flutuações lá que foram criadas na inflação ou em algum outro momento? Né? O que a gente sabe é o seguinte: quando a gente é, é, olha a estrutura do universo, a gente vê que existem estruturas como galáxias. Né? A gente já falou sobre elas. Aglomerados de galáxias, também já falamos sobre elas. É, grupos e aglomerados, perdão, né? já falamos sobre eles. Quando a gente vai em estruturas maiores, existem superaglomerados de galáxias. Esses já não estão ligados pela gravitação não estão virializados, como a gente diz, mas é uma superestrutura. Mas será que tem superaglomerado do superaglomerado de galáxia? Não. Em escalas maiores, a estrutura vai, vai adquirindo uma forma mais é, filamentar. Então, é, você tem como se fossem filamentos de galáxias, aglomerados, e na, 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 no, no encontro desses filamentos é que tem aglomerados de galáxias, que tem superaglomerados. Você tem também é, estruturas mais bidimensionais, tipo paredes, paredes, com bolhas dentro. Então uma estrutura que lembra um pouco aqueles tapetes que são cheios de fiozinho meio entrelaçado e tal, é uma estrutura 3D, mas ela é mais filamentar do que em forma de bolha. É assim que as galáxias se distribuem nas maiores escalas. Em escalas ainda maiores o universo passa a ser realmente homogêneo e isotrópico, né? Então nas maiores escalas observáveis o universo é homogêneo e isotrópico se a gente faz um mapa de galáxias isso aqui é um mapa já meio antigo final do século passado é, esse mapa ele está olhando duas faixas do céu tá uma, uma faixa no sul uma faixa no norte tá duas faixas é, e, e vai, vai vai nessa como se fosse uma fatia né nessas duas fatias vai pegando uma, uma fibra e vai medindo o redshift da galáxia então aqui é, é redshift tá e aqui é separação angular então isso aqui é um espécie de mapa 3D é, cortado tá uma fatiazinha onde nós estamos aqui no meio por construção e você vê como é que as galáxias se distribuem. E aí dá para ver claramente que a gente tem é, é, essas estruturas tipo superaglomerados, esses, essa estrutura filamentar que a gente vê aqui, né? Espécie de bolhas, né? Bolhas aqui, filamentos. Então dá, dá para ver muito bem a estrutura em grande escala. Aqui fica é, menos porque você vê menos galáxias porque elas estão mais fracas, né? Mas é essa estrutura que se observa e, e em cada vez mais detalhe e mais riqueza com os projetos atuais essa estrutura meio filamentar. A questão é, aqui tem uma animação, mas eu não vou me arriscar a, a, a clicar nela aqui, porque é tudo muito complexo. Mas é, depois, quando vocês tiverem os slides, podem clicar e tem uma animação 3D bonitinha da, da estrutura em grande escala. tá? É, ok, a questão é, como é que se formou essa estrutura em grande escala, então? É, de onde vêm essas flutuações? Né? Que em grandes escalas quase não tem, mas depois já tem, e, e essas flutuações devem ter dado origem a galáxias aglomeradas. Qual a origem disso? Se o universo era homogêneo isotrópico. Então, essa era uma questão muito importante. Quer dizer, quando eu comecei a me interessar um pouco pela cosmologia, não vou dizer o ano, é, mas essa era uma questão. Quer dizer, por um lado, você tem um modelo que conta a história térmica muito bonitinha, mas ele é homogêneo isotrópico. Por outro lado, você tem estruturas. Qual é a origem dessas estruturas? É um problema se você não acha essa origem, né? Então, o pessoal foi lá estudar a radiação cósmica de fundo em mais detalhes. E a primeira coisa é você vê uma radiação homogênea isotrópica completa, bonitinha, apenas e Wilson depois você vê um dipolo que é o nosso movimento mas se você subtrai esse dipolo e faz um mapa suficientemente sensível você vê que existem flutuações de temperatura de 10 a menos 5 de uma parte em 10 a menos 5 né? é, essas flutuações de temperatura estão ligadas a, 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 a regiões de diferentes densidades e essas diferentes densidades é que vão depois se aglomerar regiões mais densas vão se aglomerar formando estruturas regiões mais fracas vão expandir, e vão formar aqueles vazios. Então, essas sementes da estrutura em grande escala estão lá, estão codificadas, estão presentes lá na radiação cósmica de fundo. Então, dá para entender o que aconteceu. Né? Essa medida da, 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 dessas anisotropias daqui e também daquele espectro da radiação cósmica de fundo levaram ao Prêmio Nobel de 2016. A radiação cósmica de fundo, 2000, é, Prêmio Nobel de 79, e as anisotropias e o espectro de Planck, 2016 para uma sonda chamada Planck. Então, o que aconteceu? A gente tinha... É, perdão, uma sonda chamada COBE. O que aconteceu? A gente tinha essas pequenas anisotropias, flutuações de temperatura de 10 a menos 5, equivale equivalem a flutuações de densidade de 10 a menos 4. Tá? Uma parte em 10 a menos 4. E hoje a gente tem perturbações de densidade muito grandes. Por exemplo, uma galáxia é milhares de vezes mais densa que a média do universo. Então, são perturbações de, de fator mil, né? Daqui para cá, o que, que aconteceu? Daqui para cá a gente entende basicamente o que aconteceu. Foi a ação da gravidade, principalmente a ação da gravidade. Regiões mais densas, como eu falei, colapsando, regiões menos densas expandindo. Então, se eu vejo essa marca das anisotropias na radiação cósmica de fundo, né, eu sou capaz de entender como é que se formou a estrutura em grande escala hoje. Tá? Como eu falei, essas medidas é, da anisotropia do corpo negro deram um prêmio Nobel a, a, a os dois chefes dos dois experimentos. Dentro da, da sonda COBE, tinha dois experimentos, um para medir cada coisa e cada um ganhou o prêmio Nobel. É, vamos lá. A radiação quádrica de fundo é, uma, é, uma, é uma, uma, uma quantidade que pode se medir com uma precisão enorme. E depois de COBE, vieram dois outras sondas para medir a radiação quádrica de fundo, que foram WMAP e Planck. E tem vários experimentos na Terra também medindo a radiação cósmica de fundo. Inclusive, um dos mais novos é, é, vai ser feito aqui na Argentina e foi trazido para cá há algumas semanas que chegou o experimento lá para ser montado na Cordilheira dos Andes. É, então, tem, tem uma série enorme de experimentos, é, é, alguns do espaço, outros da Terra, que conseguem medir com grande precisão a radiação cósmica de fundo. E do ponto de vista teórico, o que a gente pode fazer? A gente pode calcular com enorme precisão também. É por isso que a, a radiação cósmica de fundo é, é um, é um dos, dos terrenos mais ricos para a cosmologia, porque você tem dados de excelente qualidade, você tem uma teoria é, é, que pode ser é, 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 calculada em muito detalhe, porque basicamente é tudo linear. Aquelas situações pequenas significa que eu posso linearizar tudo. Então, o que, que entra numa receita de bolo para a gente fazer um cálculo teórico da radiação cósmica de fundo? Entra a teoria de perturbação, relativística, linear. Entra a composição física do universo, prótons, nêutrons, elétrons, neutrinos, matéria escura. Entra o espectro primordial das flutuações, por exemplo, um espectro em variante de escala gerado na inflação ou por algum outro mecanismo. Entra toda a física da recombinação, que é uma física meio atômica e molecular, né? a, a ligação do, do elétron no átomo de hidrogênio, os vários níveis que isso pode ter e tudo mais. É, entram todas as eras pelas quais... Passou o é, universo, o né? é, universo é, dominado pela radiação, o é, universo dominado pela matéria, depois o desacoplamento, matéria e radiação, tudo isso é colocado, é, esses ingredientes são colocados para fazer previsões teóricas sobre a radiação cósmica de fundo. E o que a gente quer fazer, isso aí no final, a gente vai falar isso, é, enfim, é um conjunto de equações diferenciais é, é, acopladas, e, enfim, é, é grande se você for escrever, mas é totalmente solúvel. Com os, com os métodos é, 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 numéricos e computadores de hoje. E o que, que isso vai fazer? Vai, vai, vai prever certas quantidades estatísticas que a gente vai querer medir. É, por exemplo, esse aqui é o um mapa da radiação cósmica de fundo, tá? Então, é, o código de cor são as flutuações. É, uma coisa que a gente pode medir é o espectro de potência. Então você calcula, você mede a temperatura numa região, mede na outra região e faz uma média dessa temperatura, é, mantém é, o ângulo φθ. Né? E faz uma média em todos os pontos do produto dessa temperatura. Tá? Isso aí dá uma função de correlação. E pela isotropia, isso não depende de Φ. Tá? Então você pode pegar todos os pontos separados do ângulo θ tá? e fazer a, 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 a essa temperatura média do produto. Separa um outro ângulo θ, faz a, a, em toda a esfera celeste a, a média do produto das temperaturas. Pega outro ângulo θ e por aí vai. Então, para cada θ. Você tem uma média do produto das temperaturas, isso é uma função de correlação, tá? Essa função de correlação você pode decompor em harmônicos esféricos, né? E o ALM vai ser os coeficientes dessa expansão. E novamente, o universo homogêneo isotrópico não vai importar o M, então eu posso fazer uma média em todos os M de forma que eu fico só com CL, tá? Então CL é o espectro de potência das flutuações de temperatura da radiação cósmica de fundo. Isso pode ser graficado dessa forma. Os pontinhos são é, os dados observacionais, no caso da sonda WMAP. Então, aqui são pontinhos com suas barras de erro. Tá certo? Ok. E a teoria? Então, a teoria. É... Bom, depois eu já não lembro nem se eu coloquei mais detalhes da teoria, a gente falou de tudo que entra lá. É... Essa curva teórica, que é a curva vermelha, ela é. Uma curva, então, que depende do modelo, que a gente consegue calcular de forma é, fácil hoje em dia, é trivial, e ela vai depender essencialmente de seis parâmetros. Tá? Vai depender do parâmetro de Hubble, vai depender da quantidade de matéria escura, vai depender da quantidade de energia escura, vai depender da curvatura do universo, da quantidade de neutrinos, é, do índice espectral das flutuações. Tá? Então, aí, para falar seis é claro que você pode colocar modelos cada vez mais sofisticados e vai ter cada vez mais variáveis, mas se pegar um modelo chamado baunilha, modelo mais simples de, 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 de cosmologia, tem seis parâmetros, tá? Com esses seis parâmetros você fita essa curva de forma linda como está sendo mostrado aqui, tá? Então isso é chamado de modelo da concordia. Essa curva vermelha teórica, ela tem uma sensibilidade a os parâmetros cosmológicos que é bem conhecida e o que cada parâmetro faz cada coisa, tá? Por exemplo, se eu aumentar a quantidade de baryons, aumenta a altura desse primeiro pico. Se eu aumentar a quantidade de matéria não bariônica, vai diminuir a altura desse primeiro pico. A diferença entre pico e vale é uma medida da quantidade de baryons. Tá? Já o segundo pico, se eu aumento a quantidade de matéria, é, aumenta o segundo pico, e se eu aumento a quantidade de baryons, ele diminui. Então, ah, se eu, eu, eu mudo essa razão, um pico desce, outro sobe e tal, é muito sensível às duas coisas de forma independente. Eu posso medir quanta, quanta matéria bariônica tem quanta matéria não bariônica tem, só olhando o espectro da radiação cósmica de fundo. Tá? A posição desse pico está ligada à curvatura do universo. O fato de que o pico é aproximadamente um grau significa que o universo é praticamente plano, de forma que a soma daqueles ômegas tem que ser próximo de um. É. O ômega da curvatura é 1 menos o ômega da matéria, menos ômega de, sei lá o quê, constante cosmológica, energia escura. O fato é que esse ômega K é praticamente zero. Então, se o ômega da matéria é ponto 3, esse ômega, lambda, ômega energia escura é da ordem de ponto 7. É, então, só a radiação quântica de fundo, esquece tudo que eu falei ontem. Esquece que eu falei de curva de rotação, de galáxia, de lente gravitacional. Esquece toda a aula de ontem. Só a radiação quântica de fundo já te dá uma evidência muito forte da existência de matéria escura. É, bom, já falei que o universo é quase plano, dá para medir a quantidade. Então, a matéria bariônica é da ordem de 0,04, o que está em acordo com as medidas da nucleossíntese primordial. Tá? A matéria escura seria da ordem de 22%, 0,2. Né? Essa soma é 0,25, né? 0,3, ordem de grandeza. Então, está tudo condizente com outras medidas totalmente independentes, condizente com a nucleossíntese primordial, condizente com aquelas outras observações sobre a matéria escura. É, aqui tem algumas medidas mais recentes com, com, na, da sonda Planck que conseguem ir com uma precisão bem enorme até ele super grande. Tá, e a, a, as conclusões são as mesmas. Você pode ter aqui os parâmetros cosmológicos obtidos: aqui é Omega baryon vezes H2, se H é da ordem de 0.7, né? Então o Omega baryon é, é, vai ser o dobro, vai ser 0.45. Tá, aqui 0,22. É, perdão, aqui é, é, é 0.045, 0.25, né? Seria o ômega, é, da matéria escura, a soma dos dois, a matéria total, dá 0,3. E aqui tem mais um, aqui o um índice espectral, a previsão da inflação é 0.95, tá? Aqui é 0,9616. Incrível, incrível. Né? É uma previsão teórica da, tem que dar 0,95, tá totalmente dentro da barra de erro. E é aí, que mais que a gente tem de interessante? É, então, a gente já falou, né? O três é o ômega lambda ponto C, ponto, cerca de ponto 7, é a taxa de expansão, tem uma, uma coisa interessante aí, que a gente pode falar no final do, do curso, que não está diretamente ligada à matéria escura, medida diferente da tá, taxa de expansão do universo. Mas, enfim, é isso aí. Essa, essa é o que sai da radiação cósmica de fundo, é uma coisa absolutamente incrível. Hoje em dia você mede a polarização da radiação cósmica de fundo também, pode medir o espectro da polarização. É, e tem vários modos da polarização que a gente não vai chegar a falar, mas tem o modo Z e o modo B, e a teoria também está super de acordo com os dados. Esse experimento que eu falei que está que aqui é para medir é, os modos B, que estão ligados à inflação. Tá? Mas, a, a princípio, está tudo, em geral, consistente com o modelo da CDE. E o, o, efeito de lente, é, o efeito da, da anisotropia é, primária é, da, da radiação quântica de fundo, é essa linha verde, né? mas em, alto, em altos Ls, em escalas bem pequenas, o efeito de lente gravitacional ele passa a ser bem importante, tá? Mas enfim, vamos, isso é, um, é um detalhe. Outra coisa interessante tem a ver com uma pergunta que me fizeram: ah, essa luz da radiação cósmica de fundo ela chega para gente assim em colony, Ela não interage com nada perfeitamente? A maior, a maior parte sim. Mas interessante é que quando você tem regiões muito ionizadas, por exemplo, uma região é, de um aglomerado de galáxias que tem aquele gás a uma alta temperatura, ele vai interagir sim com gás de fótons e ele vai transmitir energia para esses fótons. Esses elétrons livres do gás de fótons vão transferir energia. A curva de Planck, que é essa curva aqui tracejada, na direção de um aglomerado de galáxias, se eu olho para um aglomerado de galáxias e a luz da radiação cósmica de fundo atravessa esse aglomerado que é transparente no gás, mas que vai, os elétrons vão fornecer energia para os fótons. Então a gente vai deslocar a Planckiana para cá, né? Então, se eu observo a radiação cósmica de fundo, onde ela é mais brilhante, que é aqui nessa faixa de frequências, eu vou ver um decremento tá? na temperatura, eu vou ver um decremento na intensidade da luz, perdão. É, e esse decremento na intensidade da luz é, então, causado pelo gás, é, é, chamado efeito Suniaev-Zeldovich, esse efeito. A gente consegue observar no fundo da radiação cósmica de fundo, esses, digamos, buraquinhos, né? decrementos, nas regiões onde tem aglomerados de galáxias, tá? Ah, então peraí. É, é, esse decremento aqui, essa diferença de temperatura, está ligado à temperatura do elétron lá no gás do, é, do aglomerado. E a temperatura do elétron está ligada à massa. Então eu posso usar isso para medir a massa de aglomerado de galáxias. Né? E qual é a conclusão? Que esses aglomerados de galáxias são cheios de matéria escura. Tem muito mais matéria na forma de matéria escura do que na forma de gás, que é o que domina a matéria bariônica no aglomerado de galáxias. Aqui um dos experimentos que é o South Pole Telescope, ele fica no Polo Sul mesmo. E é isso. Então, é, é, não vou entrar em detalhes, mas uma forma de a mais de medir massa de aglomerado via efeito no via o efeito que ele produz na radiação cósmica de fundo, que corrobora todo esse quadro que a gente vem construindo aí desde ontem. Muito bem. E estrutura em grande escala. Essa aí vai ser, o, o, basicamente, acho que o último tópico importante para a gente. Né? A gente viu na radiação cósmica de fundo, é, como eu calculo a, as anisotropias que elas são o reflexo de anisotropias primordiais que teriam acontecido numa época muito remota, por exemplo, na inflação, e que a gente pode colocar toda a maquinária da, da física, colocar as equações de Einstein, as equações de transporte da microfísica lá, as equações íntegro-diferenciais, as equações de Boltzmann, acopladas a, a isso, com todas as sessões de choque, de todas as interações que a gente conhece e tal, e processar aquelas flutuações iniciais, de origem possivelmente quântica. Até a radiação cósmica de fundo num acordo incrível. Tudo bem, e de lá para cá, da radiação cósmica de fundo para cá, como é que a gente forma as estruturas? Né? A gente já falou, ah, é via gravitação. Então, daqui para cá, via gravitação. E o que, que acontece? Bom, a gente tem que quantificar, né, como a gente fez com a radiação cósmica de fundo. Por exemplo, define uma função de correlação também, que é um produto, não agora de temperaturas, mas um produto de densidades. Define aqui a densidade local, por exemplo, de galáxias, Menos a densidade média, dividido pela densidade média, vai te dar um contraste de densidade, tá? sobre a densidade de matéria escura. O produto dela, média do produto dela, em função da separação, vai te dar uma função de correlação. Então, a gente pode medir isso. A gente pode medir um espectro de potência. Então, a gente pode quantificar como é que é essa, essa estruturação da matéria. E a gente pode calcular. Pode medir esse espectro, que é o que está sendo mostrado aqui, um, já um dado bem antigo. Né? É, então, amplitude das flutuações em função do número de onda, que é uma transformada de Fourier. K grande são pequenas escalas, K pequeno são grandes escalas. Essa quebra que existe, que vocês estão vendo assim, essa quebra, ela está ligada exatamente à dominação pela matéria e dominação pela radiação. tá? Isso aqui, essa parte daqui, que a gente não vê muito bem nessa imagem, deixa eu ver se tem uma melhor. É, bom, depois eu vou mostrar uma outra imagem, mas essa parte aqui está ligada às flutuações primordiais. Isso aqui está ligado aos fenômenos que acontecem depois do desacoplamento matéria e radiação e entrada de modos no nosso horizonte. O fato é que é uma física que a gente conhece. E essa quebra daqui, a posição desse pico, está ligado à quantidade de matéria, tá? E aí tem uma medida totalmente independente da quantidade de matéria que é da ordem de 0,3, tá certo? É, ok, e daqui a gente pode limitar também a massa de neutrinos e várias outras quantidades que a gente vai voltar a falar, tá? É, mas, bom, é, eu, é, eu não vou mostrar essas equações, então eu, eu preciso dizer isso, que é o seguinte. É, a, a, o que acontece com a matéria escura e com a matéria bariônica? É, a gente estava numa época das flutuações primordiais, o universo dominado pela radiação. Quando o universo está dominado pela radiação, basicamente essas perturbações de densidade não vão evoluir muito. tá? Então, uma região que era é, 10% sobredensa, depois de muito tempo vai ficar 20%. Não vai mudar muita coisa. Perdão. Mas quando o universo vira dominado pela matéria, aí que a coisa começa a acontecer. A matéria começa a poder se aglomerar, e aí o contraste de densidade ele vai aumentar linearmente com o fator de cala. Então, se A multiplicar por 10, significa que uma, uma flutuação que era um décimo virou um, uma flutuação que era um virou dez. Então, no universo dominado pela matéria, na medida que o universo expande, a estrutura vai começar a condensar, a aglomerar, formar estruturas. Tá? Então, a matéria escura, se ela existiu, tá? se ela existe, ela se aglomera é, logo depois da, da, da equivalência matéria e radiação. Essa equivalência acontece é, uns 56 mil anos depois do Big Bang. Tá? Então, a partir daí, eu já posso formar estruturas. Já a matéria bariônica, né? Prótons e nêutrons, mesmo que eu esteja na era dominada pela matéria, mas ela está interagindo com os fótons. Eu estou na era em que o universo ainda é um plasma, tá? E, então ela não vai formar estruturas. A matéria bariônica, os fótons vão lá e mexem com ela e tal. Então, basicamente, ela fica praticamente homogênea. Depois do desacoplamento matéria e radiação, tá, que acontece uns 380 mil anos depois do Big Bang, e. Para comprimentos de onda grandes, então em grandes escalas, e depois do acoplamento matéria e radiação, aí a matéria começa a poder evoluir. Tá? É, mas em escalas pequenas, a matéria oscila. Então ela não vai produzir flutuações em escala pequena, porque ela vai começar a oscilar. um gás, tá? e esse gás vai, vai oscilar. Então, assim, para gerar estruturas em escalas menores, é, escalas maiores do que essa chamada escala de Jeans. E para poder evoluir com mais tempo ao longo do universo, a gente precisa é, da matéria escura. É, o que pode se mostrar muito facilmente, é uma continha que eu faço no curso de, de cosmologia, só não dá tempo de fazer aqui, é que é, a matéria bariônica ela vai cair nos poços de potencial produzidos pela matéria escura. Então, basicamente, se eu tenho matéria escura e se ela pode começar a se aglomerar já nesse tempo daqui, ela vai formar uma espécie de poço de potencial que, quando a matéria bariônica se desacoplar da radiação, ela vai começar a cair nesses poços de potencial. Tá? Então, eu, eu preciso da matéria escura para ela poder começar a formar estruturas antes do acoplamento de matéria e radiação. Por quê? Porque senão não daria tempo de formar estruturas até hoje. Então, se eu tivesse só matéria bariônica, só gás comum, eu não consigo explicar a formação de estruturas. Eu preciso da matéria escura para isso. Tá? E aqui tem um exemplo. Esse aqui é o Power Spectrum um espectro de potência. O verde é o que eu tenho com ômega cold, com ômega da matéria escura e um pouco de matéria bariônica. Tá? Isso aqui é o que bate com as observações. Mas se eu tivesse ao contrário, quase nada de matéria não bariônica, e toda a matéria fosse na forma de bariônica, na maior parte, então ele cairia abruptamente e teria oscilações aqui. Tá? E isso aqui a gente não vê. A única forma de explicar essa curva verde, que a gente saiba, é com matéria escura. É, e aí, é, bom a gente tem três minutos, eu vou só é, aproveitar... Para falar. Não, acho que eu vou fazer o seguinte: eu, eu, eu prefiro que tenha perguntas. Se não tiver perguntas, eu vou avançar um pouquinho. Mas esse é um ponto legal de fazer uma pausa. Então, assim, é, vocês têm perguntas? Ok. Enquanto não tiver perguntas, eu avanço. É, se tiver alguma pergunta, podem colocar aí no QA. E no finalzinho eu paro também, mas é, podem ir colocando perguntas. Tá, o Carlos Pereira tem uma pergunta. Pode abrir o microfone para ele. Ah, eu acho que quando eu boto answer live, acho que abre o microfone. Pode falar. Alô? Ah, não, não sei. Sim, estou te ouvindo. Professor, é, então, tipo, eu tava de uma dúvida repetindo, assim, tipo, é que tem bastante provas mesmo sobre a existência da matéria escura, né? Mas por que, que tipo, a gente não consegue observar ela no nosso sistema solar? Tipo, não observar, né? Mas, tipo, achar uma forma de encontrar tipo, no nosso sistema solar, já que, tipo, é, tem todas as assim da existência dela. Perfeito. É o seguinte: é, então, existiria matéria escura no nosso sistema solar? Sem dúvida. Se há matéria escura, não tem razão nenhuma para não ter, né? Mas a matéria escura, como a gente já viu, na, principalmente na primeira aula, ela se aglomera menos do que a matéria bariônica. Então a matéria bariônica ela consegue se condensar, eliminando, é, é, emitindo radiação e perdendo energia, formando objetos como estrelas, planetas, é, mesmo disco galáctico. E a matéria escura é claro que ela é mais condensada dentro da nossa galáxia do que na média do universo, mas ela não forma a princípio estruturas muito, muito compactas. Então assim tem mais matéria escura no centro da Terra do que na superfície? Não, tem. Porque ela é, é, é digamos, é, ela é segurada pelo potencial gravitacional da Terra. Mas, assim, num modelo simples, qual seria a quantidade total de matéria escura que teria no planeta Terra? Seria tipo um quilo. Está entendendo? Então, assim, embora a matéria escura ela é dominante nas grandes escalas, é, como ela é muito mais difusa, é, numa escala pequena como a nossa, como o sistema solar, ou como, nossa, no, como a Terra. Ela é muito difusa, muito rarefeita, né? Então não é tão fácil achar algum sinal dela, embora a princípio ela está presente. Imagina, um quilo distribuído nos zilhões e zilhões de toneladas que é, que é a, a, a nossa Terra, né? Então esse que é um dos desafios. Quer dizer, a, a, embora a, a princípio, né, nesse, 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 ao que tudo indica, teríamos matéria escura sem problema nenhum. É, mais no centro do Sol, mais no centro da Terra do que na média, e mais aqui no sistema solar do que na média, é, mais na galáxia do que na média, ainda assim, com a matéria escura é difusa, ela é muito, muito rarefeita. E a segunda problema, a segunda dificuldade, é o fato de que ela tem uma interação muito fraca. Ela não, não tem interação eletromagnética, quase tudo que a gente mede por interação eletromagnética, ela não tem. Ela não tem interação nuclear forte, né? poderia ter interação nuclear fraca. Grande parte dos experimentos, como a gente vai ver daqui para frente, é, usa esse fato, usa o fato de que ela pode ter interação no que é fraca. Mas é, então a questão é essa: quer dizer, por que a gente não vê? Porque ela é feita e porque ela interage pouco. Mas a princípio ela deveria estar aqui. E grande parte, quase todos os experimentos de, de detecção de matéria escura é, residem nesse fato de que haveria matéria escura aqui. Eles estão tentando medir. Tá? É, aqui o Silas Leonel perdeu a parte que eu falei é, sobre a teoria do Big Bang aceita pela ciência. Não, então, eu não, eu não entrei no, no Big Bang exatamente por isso, porque é, tem uma singularidade, então a gente não sabe o que fazer, a física é, de altíssima energia que vale lá, uma física incerta, uma física que ainda não foi testada experimentalmente, então, assim, é tudo muito especulação, é, como é que é, é a, a, a gravidade quântica, é, então, assim, é, é, eu, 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 eu não abordei todas as questões ligadas ao Big Bang, a única coisa que eu falei é, o que a gente consegue acompanhar da história do universo é que no passado ele era muito mais quente e denso. Então eu vou extrapolar isso para um certo tempo inicial. Não significa que é um tempo que existiu fisicamente. É só um tempo a partir do qual eu estou me referindo. É isso que eu chamo de Big Bang. Então realmente a gente não, é, não abordou a questão do Big Bang em si, mas só a questão de que o universo foi muito mais denso e quente no, no momento passado. Aí uma pergunta da Brenda Miranda. Professor, os Axios são candidatos à matéria escura. Quais seriam suas características? Por exemplo, seria a matéria escura fria ou quente? Esse vai ser exatamente o assunto de aulas é, vindouras. Então, eu vou falar para vocês... É... Opa, não sei o que eu fiz aqui. Tá. É, então, é, vou... a gente vai falar sobre Axios nas próximas aulas. Vou... Por enquanto, vou manter o mistério. Tá? Mais alguma pergunta? Bom, eu vou ficar avançando aqui, já que a gente tem tempo, aproveitar, que no final cinco aulas é pouca coisa, mas à medida que aparecem perguntas eu vou atacando. Ok. É, então, agora a gente vai começar, de leve, a falar de diferentes tipos de matéria escura. Né? Até agora a matéria escura é uma partícula, não falei muito sobre ela, né? mas a gente já descobriu algumas características dela que eu vou repetir daqui a pouco. É, mas existem basicamente entre as muitas classificações, dois tipos de matéria escura: a matéria escura fria e a matéria escura quente. A matéria escura fria ela é não relativística. Essa é a coisa mais importante de todas. tá? Ela tem um livre caminho médio pequeno, a velocidade dela é pequena, tá? É, se ela é produzida em equilíbrio térmico, ela tem que ter uma massa da ordem de MeV ou GeV, Mas tem outras formas de produzir é, a matéria escura fria que não está em equilíbrio e pode ser uma massa bem pequenininha. O arquétipo da matéria escura Fria são os Weaken in Interacting Massive Particles e o arquétipo dos WIMPs é uma partícula supersimétrica. A gente vai voltar a falar sobre isso. Ela forma estruturas em todas as escalas, desde escalas bem pequenininhas até escalas bem grandes. Já a matéria escura quente, ela é relativística, tá? ela tem um livre caminho médio grande, ela tem grandes velocidades. Se ela é produzida em equilíbrio térmico, as massas delas são bem menores na faixa de elétron-volt ou quilo-elétron-volt. e o arquétipo da matéria fria quente é são os neutrinos tá neutrinos são tipicamente matéria escura quente o que que acontece que em, em a partir de uma certa escala elas não formam estruturas porque elas se propagam muito rápido então elas é, é, tendem a desfazer as perturbações em pequenas escalas então assim a coisa chave para delimitar entre a matéria escura fria e quente e no meio dela tem a morna claro é a questão da formação de estruturas. Um pode formar estruturas em todas as escalas e o outro tem uma espécie de quebra na formação de estruturas. Numa época, o pessoal achava que os neutrinos podiam ser toda a matéria escura e pronto. Né? Neutrino tem, pode ter massa, se ele tem massa, ele existe, e ele tem muito neutrino. Parecia que o neutrino era perfeito para ser a matéria escura e não tem matéria escura. Veremos é, uma pergunta aqui. Então, por que, que a matéria é uma pergunta sobre o caráter difuso da matéria escura? Lembra que o universo era quase homogêneo isotrópico, ele tinha pequenas perturbações. Né? É, então, a gente precisa de algum mecanismo para a matéria aglomerar. É, um desses mecanismos é a atração gravitacional. A atração gravitacional faz com que regiões mais densas elas se é, é, tendam a condensar e regiões menos, mais, mais rarefeitas tendam a expandir. Mas se eu quero é, tem um certo escala a partir da qual se eu quero é, é, como todas as partículas têm movimento térmico, né? se eu quero condensar a partir de um certo tamanho, eu tenho que ter uma forma de perder energia. Eu tenho que ter uma forma de perder um movimento térmico. É, um gás de partículas autogravitantes não consegue se condensar demais. Ou Levaria tempo demais para se condensar. Agora se eu tenho interações, por exemplo, em que eu vou poder é, esquentar, por exemplo, uma, um gás. Esse gás esquenta. E aí, depois, ele pode emitir radiação via radiação de corpo negro. E aí, ele pode contrair um pouquinho mais, porque ele esfria. Né? E aí ele vai emitir radiação. E aí, ele vai contrair. Então, uma matéria comum é, pode formar estruturas bem compactas só pelo processo de esfriar. É um processo de perder energia via emissão de fótons. Né? Mas se você não consegue emitir fótons, em parte, se você não interage nem com você mesmo, por exemplo, como é que você vai perder energia? Então, essa que é a questão da matéria escura. Em geral, não tem como ela condensar demais, porque não tem um mecanismo dela perder energia cinética. É, se a matéria escura, se a matéria comum é, tem algum mecanismo para perder energia, como é o fato, né? como, é, como é o caso, por exemplo, eu, via resfriamento. Então tem certas moléculas, por exemplo, cria uma molécula, a molécula roda, ao rodar, ela emite radiação e ela perde energia. Então tem várias formas de absorver energia cinética. Né? É, de repente, eu, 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 eu tenho. É, Dois, dois átomos e de forma uma molécula, a molécula fica oscilando, então a energia cinética fica lá e absorvi essa energia cinética e, e elas podem se aproximar. Né? A, se a partícula não interage como é o caso da matéria escura ou muito pouco, ela não tem essa faculdade, essa possibilidade de perder energia cinética fácil e, portanto, ela não, não condensa tanto quanto a matéria normal. Por isso, não tem a princípio, eu não teria uma Terra de matéria escura, né? pelo menos em vários modelos. Não, não tem como isso acontecer. É, o senhor poderia exemplificar algumas estruturas formadas pela matéria escura fria, tanto em escalas pequenas quanto em grandes escalas? Sim, é, em grandes escalas elas acompanham onde, onde a gente vê a matéria escura, a matéria visível. Então é, tem, é, tem, a, matéria, tem a, a nossa galáxia tem o um halo de matéria escura, então ela está lá formando estrutura. É, é, na estrutura em grande escala, naqueles filamentos você tem matéria escura. Então basicamente onde você vê matéria Bariônica teria matéria escura. Mas você poderia ter aglomerações menores, você poderia ter aglomerações com 10 a 9 massas solares, por exemplo, um, um, um bolo de matéria escura com 10 a 9 massas solares. Você pode, pode ter um bolo de matéria escura com 10 a 4 massas solares, então você pode ter subestruturas da matéria escura, que a gente não vê, né? mas que podem ter uma massa relativamente grande. Né? É, só que esses objetos são difusos. É, por exemplo um, uma estrutura que vai formar é, é, um tipo de, de, de modelo que vai formar estruturas bem compactas é, tipo axions os axions podem formar mini mini clusters de axion então você pode ter um mini cluster até a massa de uma massa solar tá uma coisa bem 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 localizada mas ela ocupa uma área que é a área do sistema solar inteiro então você tem a área do sol é, a massa do sol distribuída num volume que é o sistema solar inteiro então é muito raro efeito por mais pequena que seja essa estrutura tá é, mais alguma pergunta? Bom, aqui vou mostrar um exemplo. Então, do que a matéria escura quente faz na, é, no espectro de potência da matéria? É, você tem aquele, aquele espectro de potência que a gente desenhou, né? Ah, aqui em grandes escalas, é, a radiação quântica de fundo é a melhor forma de medir. E em pequenas escalas, é onde a gente é sensível à matéria escura quente. Então, esses dados aqui tem dados dos do Sloan, do Lyman Alpha, Sloan das galáxias, é, tem enfim, são então várias medidas, né? As medidas são esses aqui, são esses pontos azuis, não sei se vocês conseguem ver direitinho. Se eu botasse neutrinos, vamos lá, matéria em neutrinos e botar uma massa dos neutrinos de 2 elétron volts, quanto mais massa, mais eles vão contribuir para a matéria, matéria escura quente. né? Aqui, repara Aqui nesse cenário, eu tenho matéria escura, que vai fazer é, flutuações. E além disso, eu estou botando neutrinos massivos. Tá? Esses neutrinos massivos, uma massa de 2 eV já está fora dos dados observacionais, bem fora. Uma massa de 0,7 eV também está fora. Uma massa de 0,2 está compatível com os dados. Então, isso aqui está te dizendo o seguinte: olha só. Se você tiver os neutrinos normais na quantidade que a gente espera que tenha, a gente vai ver na próxima aula que quantidade é. Mas se eles tiverem uma massa de 0,2 eletrovolts acima de 0,2, eles vão estragar os seus, as observações. Tá? Se eu fizer esse gráfico igualzinho, só que eu não vou botar é, um neutrino, é, só os neutrinos conhecidos com do, dois eV. Ou eu vou botar todos os neutrinos conhecidos, mas assim, sei lá, com 200 eV, para explicar toda a matéria escura. Né? É, ou eu vou botar muito mais neutrino por alguma outra razão. O fato é que essa curva vai ficar assim. Né? Professor, então, só para se eu consigo... confirmar aqui. É, temos mais cinco minutinhos teve uma pergunta até que a ana falou que você talvez responda só na aula de axion e estamos a cinco minutinhos da sala fechada tá? é isso só maravilha obrigado é, maravilha é, a, a pergunta da ana a matéria escura não interage em força forte mas o axion vem é uma solução para uma de interação forte exatamente isso está correto então, como ele podia ser um candidato? Perfeito. Eu vou falar mais sobre axion depois, aí vai ficar claro. Ele está ligado à força nuclear forte, mas ele não, é, não tem carga nuclear forte. Não, ele não vai sentir a força forte. Né? Então, ele não, não vai atrapalhar no cruzínzio, por exemplo. Tá? O axion ele, ele vai ser produzido num, num período anterior e ele se comporta como matéria escura fria, não sentindo a interação nuclear forte. Tá? E a gente vai, vai falar mais sobre ele. O Axion é um dos candidatos mais. um dos candidatos que tem sido badalado ultimamente. Isso, isso muda ao longo do tempo. Eu até quero fazer uma enquete com vocês sobre isso, uma enquete dos candidatos preferidos de vocês. Vou fazer isso aí na, na última aula. Vou, vou conversar aqui com, com a Flávia e com o Matheus a melhor forma de fazer isso. Mas eu queria tentar fazer uma enquete na, ou na quinta ou na sexta. a opinião de vocês, o que vocês preferem como candidato à matéria escura. É, falando nisso, e já que eu tenho pouco tempo, eu não vou, não vou passar mais nenhum slide. Mas assim, eu estou dando esse curso, é, vocês me veem, eu estou aqui na solidão, né, eu não vejo vocês, ouço raramente alguém fazer uma pergunta. É, para dar, dar um tom mais assim, de informalidade, e também para vocês saber quem é quem. Né? Eu estava com uma proposta, que eu não sei se vai ser viável tecnicamente, era de, é, na, por exemplo, na aula de quarta, no final da aula de quarta, abrir o, a câmera de todo mundo, fazer aquele mosaico de todo mundo que está no, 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 no Zoom. Agora são 110 pessoas. É, e a gente tirar uma foto desse, das várias páginas de mosaico que vai aparecer. Se isso for viável, então a gente faria isso em algum momento de amanhã, tá? Talvez na primeira, na primeira pausa para pergunta ou no final, agora assim bem no finalzinho do curso como agora, a gente tentaria abrir para todo mundo botar o, o, o a câmera. Estou falando isso porque posso, posso pegar vocês prevenidos, né? Então assim, claro, quem não quiser não precisa nem. é Obrigado. Mas assim, estejam preparados. Para se houver essa possibilidade, quem tiver a possibilidade, tiver um ambiente que, enfim, quem não, não foi incomodado por, por isso, mas estou avisando com antecedência, a pessoa de repente quer pentear o cabelo, quer tirar o pijama, essas coisas, é, se vocês quiserem aparecer e se for possível tecnicamente isso acontecer, então a gente tiraria uma foto grupal de todo mundo que está fazendo o curso, fazendo uma foto do, desse mosaico aqui do, do, do zoom. Se isso não for possível tecnicamente Aí o que a gente vai fazer é. Cada um de vocês manda uma foto que quiser. A gente monta um mosaico de todo mundo. Mas assim a gente tem um, uma, uma lembrança, para aqueles que querem participar, uma lembrança de todo mundo que fez o curso. Acho que é uma coisa bacana. Então estejam preparados aí, ou para mandar uma fotinho para a gente, ou para aparecer na câmera durante um minutinho aí para tirar uma foto global. Tá certo? Eu acho que agora o nosso tempo acabou mesmo. Então agradecer de novo a presença de vocês, agradecer a audiência, agradecer as perguntas, e. É... É, é, tragam mais perguntas para a próxima aula. E aí a gente vai é, é, concluir um pouco a parte cosmológica. Claro, a gente sempre vai ficar indo, indo e voltando na cosmologia, né? Mas a gente vai é, começar a dar cada vez mais ênfase aos possíveis modelos e propriedades da matéria escura a partir da próxima aula. Valeu, gente. Boa tarde para vocês e até amanhã. Obrigado, professor. Boa tarde. Obrigada, professor. Obrigado.